patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Olá, forte abraço para você que se liga aqui no YouTube do Futebol Paulista. Falamos ao vivaço direto de Marília, interior do estado de São Paulo. Quartas de final do Paulistão, a 3 Sicredi 2024. E daqui a pouquinho para você, já teremos Marília e Votuporanguense, MAC contra o Cave, o primeiro jogo de ida do campeonato, que vai pegando fogo, que vai afunilando. Tá aí o Tigre, tá aí o Marília, tá aí o Cave, a Pantera Alvinegra, alvivaço pra você, direto de Marília. Daqui a pouquinho a bola vai rolar e teremos muitas emoções nesta quartas de final do Paulistão A3 Sicredi 2024, que já tivemos jogos na rodada com muitos resultados. E é claro, daqui a pouquinho vamos passar tudo para você que tá ligado aí neste final de semana de camarote aqui no YouTube do Futebol Paulista. Quis o destino que mais uma vez Marília e Votuporanguense se enfrentassem nas quartas de final do Paulistão A3. Foi na temporada de 2021, o MAC foi eliminado pelo Cave, o Votuporanguense venceu os dois jogos e seguiu naquele ano na semifinal do campeonato. Mais uma vez, Marília e Votuporanguense, é claro, você não perderá nenhum detalhe ao vivo e promete muito. Ao meu lado, para comentar o jogo de hoje com muita análise, daqui a pouquinho também as escalações das duas equipes, que tem muitas alterações pelo lado do MAC, pelo lado do Votuporanguense. Também aqui na nossa transmissão, uma mini alteração, saiu o nosso comentarista especial, Luiz Carlos Júnior, o nosso grande LC, entra o nosso comentarista, o nosso narrador, com muita análise, com muito humor. Seja muito bem-vindo e boa noite, Guilherme. Boa noite, Vinícius. Boa noite ao torcedor ligado no Futebol Paulista, que vai poder assistir aqui conosco a partida que encerra todas as rodadas do Futebol Paulista neste dia de sábado, né? Tivemos a última rodada do Paulistão A4, que foi finalizado a 15ª rodada. Tivemos já o primeiro jogo da semifinal do Paulistão A2, hoje em Bauru. E agora temos a partida que fecha as quartas de final do Campeonato Paulista A3 Sicredi. Jogos, por enquanto, magros, né? Com poucos gols, um gol, por enquanto, em todas as partidas. Teve uma vitória importante do Catanduva, do São Bernardo no finalzinho da partida, e também do RB Bragantino 2. E já a bola rola e o torcedor vai poder acompanhar conosco esse jogo tão esperado, como você disse, de Marília e Votuporanguense. Muitos dizem que o campeonato começa, se inicia um novo campeonato agora, Vinícius, mas não tem como deixar para trás a campanha tanto do Votuporanguense quanto da equipe do Marília, a equipe do CAT, líder da competição, apenas uma derrota durante toda a competição, não foi derrotada fora de casa, um retrospecto importantíssimo e um bom campeonato feito pelo técnico, o Rogério Corrêa, que hoje traz 5 jogadores de volta à equipe, aquela que enfrentou na semana passada o Marília aqui no próprio Abreuzão. Equipe do Marília, técnico Kleber Gaúcho, tentando trazer uma nova motivação, tentando trazer na cabeça dos jogadores que se trata de outro campeonato. A equipe do Marília, que também não perdeu para nenhuma das equipes que se classificaram entre os 4 primeiros, inclusive empatou aqui na última semana com a equipe do Votuporanguense, placar que garantiu a classificação para a próxima fase. Um jogo importantíssimo tanto para Marília quanto para Votuporanguense. Marília contratou jogadores durante essa semana, 4 novos reforços, e um deles vai estar em campo, o zagueiro André Dantas. Já você vai passar a escalação e o torcedor vai acompanhar tanto as novidades de Marília quanto de Votuporanguense. É isso aí, você viu aí o torcedor do Cave, também do Marília. Muito bem, vamos para um rápido intervalo, rapidíssimo, é um pelá e outro cá, em definitivo, para Marília e Votuporanguense. Segura aí que a gente volta já.
Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Sicredi é seu parceiro, não é só dinheiro. É ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuxa. Arriscou um tchananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grisuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Muito bem, voltamos ao vivo direto do Bento de Abreu, Sampaio Vidal, o tradicional Abreuzão que recebe o jogo de ida das quartas de final do Paulistão A3, Sicredi 2024, tá aí na tela o Marília, tá aí o Votuporanguense, um Paulistão A3, Sicredi que teve início no dia 24 de janeiro com 16 clubes. Depois de 2 meses de campeonato, restaram as 8 melhores equipes da competição. E o som vai aumentando. Dá início o protocolo da FPF. Tá aí o Marília, tá aí o Votuporanguense, os 8 melhores do campeonato. Cave, o Marília, Esporte Clube São Bernardo, Catanduva, Grêmio Prudente, Red Bull Bragantino 2, Desportivo Brasil, Sertãozinho. Agora é hora e vez do Marília e do Votuporanguense ao vivaço pra você curtir aí de camarote. Você curtiu aí o protocolo da Federação Paulista de Futebol, agora vem o tradicional hino nacional do Brasil. Tá aí o hino nacional brasileiro, tá aí a gentileza do Marília cumprimentando a equipe do Votuporanguense. Já já, jogaço pra você das quartas de final do Paulistão A3 Sicredi. E quem terá a responsabilidade de apitar este grande jogo aqui em Marília, no Bento de Abreu? Aí na tela pra você, a responsa será do Hermínio Henrique Kuhn. Ele que tem 28 anos, jovem, e terá a responsabilidade aí de apitar. Os assistentes, o Alex Alexandrino e o Guilherme Holanda Moura, os seus auxiliares, e o quarto árbitro é o Cleiton de Oliveira Dutra. Tá lá o capitão, o Romário, camisa 8, o capitão do Votuporanguense, o ótimo, bom goleiro João Paulo, e esse Marília que vem pro jogo de ida, pro primeiro tempo do duelo aqui no Bento de Abreu. O técnico Kleber
gaúcho, o Marília, fundado no dia 12 de abril de 1942, tem 81 anos de muita tradição. Aí na tela pra você, o goleiro é o Felipe Garça no gol com a 1, 2, Luizão, 6, Matheus Miller, 8, Romário, 9, Rafael Macena, 10, o ótimo, bom meia, João Lucas, 11, João Marcos, 14, Luiz Henrique, tá aí a novidade no Marília, o 15, o André Dantas, 21, Franklin, e o 25, o Anderson Brito, tá aí na tela, a equipe do MAC, tá aí pousando para a belíssima foto, o Tigre. Já o Cavi, de melhor campanha no campeonato, com 32 pontos até aqui, fundado no dia 11 de dezembro de 2009. Tem 14 anos de história, o técnico, bom técnico, o Rogério Correia, ele manda para campo, o ótimo goleiro, capitão da equipe, o camisa 1, João Paulo, 2, Vinícius Baraccioli, 3, Amorim, 4, Guilherme, 5, Edson, 6, bom lateral, Frank, 7, Nando, 8, o rapidíssimo Kaique, 9, o experiente Gabriel Barcos, 10, o artilheiro do time Wendel Júnior, 11, Adriano Luiz, tá aí o Cavi, o clube atlético votoporanguense. Guilherme Zafra, diz a lenda, eu não sei, que primeira fase é primeira fase, segunda fase é segunda fase, e aí, é a hora do vamos ver. Em 2021 deu Cavi, agora terá a nova chance e a nova oportunidade o Marília. É, Vinícius, um ponto que, como você destacou, que se trata, né, de um novo campeonato, é porque justamente que a primeira colocação da equipe do Cavi, a única vantagem é conseguir aí disputar a segunda partida nos seus domínios, né? Disputa o Marília o primeiro jogo. Lembrando, critério de empate, como existia em alguns campeonatos, né? O equipe que se classificou melhor com o empate acabava passando para a próxima fase, não existe. Aqui, resultados iguais, pênaltis serão disputados. Na segunda partida, óbvio. Porém, a equipe do Marília, que teve uma dificuldade para a classificação, tem uma oportunidade agora de jogar de igual para igual contra a equipe do Cavi. Técnico Rogério Correia é um dos reforços hoje da equipe do Cavi, esteve suspenso na última partida, não pôde comandar a equipe da área técnica, hoje é um retorno. Poupou alguns jogadores, temos 4 novidades na equipe do Cavi, que enfrentou o Marília na última partida, mas foi uma partida muito equilibrada. Tanto Marília quanto Cavi tiveram oportunidades de marcar gols, de abrirem o placar, mas o jogo firmou no 0-0. Marília tem muita esperança no pé do Rafael Macena, jogador de ataque, foi mantido pelo técnico Kleber Gaúcho, 4 gols na competição. E do lado da equipe do Cavi, quem está de volta à equipe, como você bem destacou, é o experiente, é o camisa número 9, o Gabriel Barcos, que gosta de marcar quando vem a Marília. Marcou apenas um gol no campeonato, mas é uma esperança de gol para o torcedor da Pantera. Tá aí praticamente tudo pronto, vai dar a saída a equipe do votoporanguense lá com o seu artilheiro Wendel Júnior, que tem 5 gols no campeonato até aqui. Tá como titular hoje o camisa 9, o Gabriel Barcos. Tá confirmado o camisa 10, o bom meia, João Lucas, o centroavante da equipe do Marília, Rafael Macena, ajeita o seu relógio, tudo pronto, apita Hermínio Henrique, começa mais uma rodada do Paulistão A3, Sicredi 2024, é as quartas de final do Paulistão A3, Sicredi que tá bombando, tá pegando fogo e promete demais essa reta final. Que já tivemos jogos, hein? Já tivemos jogos nesta tarde. E daqui a pouquinho vamos passar aí os resultados. A bola saiu aqui pelo lado. Tem lateral a equipe do Marília. Vai para a cobrança o Luizão. E aí na tela você vê o Rogério Correia, que não comandou a equipe no último jogo entre Marília e Votoporanguense. Empataram por 0-0 aqui no Abreuzão. Hoje tá confirmado, tá de titular na beira do gramado o Rogério Correia. Treinador conhecido, né, da torcida do Marília, técnico que disputou a Copa Paulista ano passado pela equipe do MAC, tinha contrato até o final do Paulista 3, mas acabou sendo dispensado para a contratação do Kleber Gaúcho.
da bola saiu, reclama lá o lateral Frank. A bola bateu no João Marcos. O assistente apontou para o lado do Marília, mas o árbitro, o Hermínio Henrique, chamou a responsabilidade, viu o toque lá do João Marcos. Tem lateral, Cavi. Vinícius, se passar por enquanto as quatro partidas, né? Essa, na verdade, é a quarta. Tivemos hoje a vitória do Catanduva vencendo fora de casa contra... Vai você. Olha o Rafael Macena na grande área, brigando lá com o zagueiro. A bola bateu no Guilherme, saiu e tem escanteio. Daqui a pouquinho o Guilherme Zafra passa os jogos da tarde. E num chutão que virou uma ótima opção lá com o Rafael Macena. A bola bateu no Guilherme, camisa 4 e tem escanteio. Marília que tem uma bola parada muito forte, principalmente nos pés do João Lucas. Vai para a cobrança do escanteio, cruzamento, a bola viaja muito forte. A cobrança não pegou legal desta vez o João Lucas e tem tiro de meta o capitão João Paulo. Posso agora, Vinícius, só passar agora aqui para o torcedor? Guilherme então Zafra. Tivemos a vitória fora de casa, vitória importantíssima do Catanduva, 1-0 em cima do Sportivo Brasil. O Red Bull Bragantino 2 venceu a equipe do Grêmio Prudente por 1-0 e um resultado também importante para a equipe do São Bernardo com gol no último minuto contra a equipe do Sertãozinho fora de casa. Então, por enquanto, duas vitórias de times visitantes nessas quartas de final. E o Votuporanguense vai tentando o primeiro ataque lá do outro lado, que não tem pressa nenhuma, o Vinícius Baraccioli. E você pode participar aqui da nossa transmissão, a voz da nossa arquibancada virtual aqui no chat do Futebol Paulista, você curtindo aí de camarote mais uma rodada, é o mata-mata do Paulistão A3 Sicredi. Torcedor, pode mandar o seu abraço, mandar a sua mensagem, que já a gente manda aquele salve. Olha só o lançamento com o Rafael Macena. Fez o simples, o Guilherme, colocando para lateral. Vote na nossa enquete do YouTube. Quem ganha o jogo de hoje? Marília ou Votuporanguense? Lembrando que é o primeiro duelo do mata. O jogo da volta será no próximo sábado lá na belíssima Arena Plínio Marim. Vai para a cobrança o Luizão. É uma jogada característica do MAC ao longo do campeonato. A bola viaja. A bola sobra, tentou ali o Franklin, não pegou legal na bola, estava muito bem marcado, você revendo aí o lateral para a área do Luizão, e aí o Franklin não pegou legal na bola, usou o seu recurso, tem tiro de meta o João Paulo. Vinícius, e o Marília que contratou, né? Três jogadores de frente nessa janela de transferência do Paulistão A3, trouxe o Nadson do Concórdia, o Jonathan Cardoso e o Zé Andrade, que veio do Caxias, jogadores que ficam à opção do técnico Kleber Gaúcho. A única novidade, o zagueiro Matheus Dantas, que jogou a primeira divisão pelo Anapolina do Campeonato Goiano, hoje camisa 15 em campo. Fez o passe lá o Vinícius, hoje a dupla titular do CAV é esse aí, o camisa 3, o Amorim, e ao lado dele o Guilherme. Ele prefere a jogada com o Kaique. Deu certo, passou pelo capitão Romário. Vai carregando. A bola bateu no Matheus Miller. Rapidíssimo o Franklin. Tem livre o João Marcos. Ele vai carregando, fez o passe com o João Marcos. Já vai indo para a área o Rafael Macena. Vem o João Marcos, pedala para lá, para cá, na linha de fundo, no cruzamento. A bola bateu no Frank. E tem escanteio. Tem escanteio numa grande arrancada do Marília com o João Marcos, você revendo aí, a bola bateu no lateral do Cavi, e tem mais um escanteio, o segundo do Marília, com 5 minutos de jogo. Tá na área lá o Luiz Henrique, tem boa estatura, também um Luizão que sobe muito bem de cabeça, e tá preocupado lá o capitão João Paulo. Vem pra cobrança João Lucas, a bola viaja, a bola passa à direita do João Paulo. Subiu de cabeça, você revendo aí. Olha só como subiu bem demais o Rafael Macena. A bola passou à direita do João Paulo, que estava parado. Subiu com muita confiança. Quase, quase, quase o primeiro do Marília. Segundo escanteio perigoso, batido pelo João Lucas. O torcedor aqui na arquibancada, alguns levantaram e comemoraram um gol, viu, Vinícius? Mas o torcedor vai ver na repetição aí que subiu muito bem o Rafael Macena, mas acabou cabeceando para fora. É um jogo decisivo, que já começa rápido, que já começa eletrizante, mas você pode mandar aí a sua mensagem
para o Guilherme Zafra, o nosso comentarista de hoje. Mande aí a sua pergunta, coloca aí o seu nome completo, a cidade, estado ou país. Você que está curtindo aí de muito longe ou de muito perto a nossa transmissão aqui no Futebol Paulista. Olha só o lançamento do Luiz Henrique, lançamento muito forte. Fica mais uma vez com o João Paulo, tempo para falar com o pessoal que manda na nossa transmissão. É, Guilherme, vamos mandar uma boa noite para a nossa arquibancada virtual, Vinícius, mais de 3.500 aparelhos acompanhando aqui, último jogo da primeira rodada das quartas de finais, Marcelo Zamião, Movimento Rosa Branca, que sempre comparece aos jogos do Futebol Paulista, Douglas Reis, quem está acompanhando também aqui, Vinícius, narrador conhecido, viu? Evandro Cardoso mandou aquele abraço para você. Narrador também do Futebol Paulista. Ó, a bola sobra com o Anderson Brito! Passa à direita do João Paulo, teve um toque no meio do caminho, você revendo aí. Agora sim, caiu lá o João Paulo. Tem escanteio mais um, o terceiro do Marília. Com 7 minutos e meio, é a blitz do Mac, jogando em casa, usando o fator mandante. Fez a ultrapassagem, o João Lucas recebe no bico da grande área, cruzamento com o Luizão, a bola sobra com o Anderson Brito, no chute do João Marcos, a bola vai muito longe, mas o torcedor do Marília aplaudiu aí, gostou da blitz, da chegada do Marília, mais uma vez você revendo aí o chute do João Marcos, caiu na perna boa, porém uma bola quicando também difícil. Tem tiro de meta, Guilherme. Faltou uma conversa ali entre o Anderson Brito e o Franklin, que acabaram se trombando. Mas, Vinícius, 8 minutos da primeira etapa, Marília melhor, né? 3 escanteios, a equipe do Cave ainda não levou perigo à meta do goleiro Felipe Garça. Marília dominante aqui, por enquanto, nesse início de primeira etapa. Chega na dividida, Luizão. A bola viaja, mandar um grande abraço especial para o grande Evandro Cardoso, narrador aqui da FPF, que narra lá os jogos do CAT, narrou muito a Matonense, também foi um dos destaques aí na Copa São Paulo, o grande Evandro Cardoso, o homem dos bordões, século 21, 23, 30, sei lá, é o grande Evandro, valeu, tá curtindo aqui de camarote. Mandar um abraço especial também para o nosso comentarista de arbitragem, sabe quem é, Guilherme? Não sei, Vinícius. É o grande Marcelo Zamião. Ah, sim, sempre acompanhando também. Da Federação Paulista de Futebol, tá ligado? E quando tem dúvida aqui no jogo, a gente corre lá no Instagram, conversa com ele, o Luiz Carlos Júnior, todos nós, ele dá aquela aula também de arbitragem. Valeu, Marcelo. E agora vai tentar responder agora com o Vinícius Baraccioli. É hora em vez do Cave. Vai pra cobrança da falta. A bola viaja. Toca de cabeça, tira por lá o Matheus Miller. A bola vai lá do outro lado, tentou a velocidade o Nando. O lançamento foi muito forte. Você vê aí o Felipe Garça e atrás do gol do Felipe Garça tem presente e com muito barulho o torcedor do Cave, que viajou cerca aí de 260 quilômetros de Votuporanga até Marília. Tá atrás do gol do Felipe, com a sua batucada, com o seu cântico, a torcida do Cave. Vai para a cobrança do lateral, mais uma vez o Vinícius. O jogo tá parado, tá lá o Hermínio Henrique. E cobra o lateral, Vinícius. Tentou ajeitar lá o Marcos. Chegou na dividida, o Romário com o Kaique. Não estava valendo absolutamente nada. A bola fica no campo de defesa. O Marília criou toda uma expectativa depois da classificação dramática na última rodada. O Marília que ficou 15 minutos, cerca de 15 minutos, de fora ali da zona de classificação, né? Quando a equipe do Grêmio Prudente era derrotada dentro de casa pela equipe do União São João. O Grêmio Prudente acabou virando a partida, que garantiu a classificação da equipe do Marília para essa segunda fase. Tocou de cabeça o Vinícius e o torcedor comparece aqui em bom número no Bento de Abreu, com toda essa expectativa, com toda essa confiança do torcedor. O Marília vai tentando com o Matheus Miller,
A bola sobra com o João Paulo, mas com toda essa expectativa até aqui, o Marília vem de 5 jogos sem vencer no campeonato. Até aqui, 2 derrotas e 3 empates nos últimos 5 jogos. A equipe do Marília empatou muito na competição, né? Tanto que chegou na última rodada precisando justamente vencer, porque no critério de empates empatava, mas ficava com vitórias a menos. É uma equipe que empatou bastante, 8 empates na competição, mas dessa vez tenta aí ganhar aqui dentro de casa. Como você bem disse, retrospecto muito ruim nessas últimas 5 partidas, mas é um novo campeonato. Votuporanguense, um detalhe, não perdeu fora de casa, Vinícius, que é um ponto importante também. Bom trabalho, como eu já destaquei, sendo feito pelo técnico Rogério Correia, um time com uma defesa muito sólida. Foi ela que segurou, inclusive, o empate em 0-0 contra o Marília na última rodada. E depois do toque de classe do Franklin para lateral, vem para cobrança o Luizão, a bola viaja! Subiu de cabeça o Guilherme, gritou eu lá, o capitão João Paulo, firme para ficar com a bola. E como destacou aí o Guilherme, falei dos últimos jogos do Marília, já o Cavi vem de 14 jogos invicto no campeonato. Perdeu somente na estreia para o Grêmio Prudente, e de lá para cá foram 5 empates e 9 vitórias no Paulistão A3 Sicredi. Fez a falta o Wendel Júnior, atropelou lá o zagueiro Luiz Henrique. Tem bola no campo de defesa, chega por ali o Hermínio Henrique com sua classe, conversa lá com o artilheiro da equipe do Cavi. É, a esperança do Catanduvense está muito nesse jogador aí, que acabou cometendo a falta, camisa número 10, o Wendel Júnior. 5 gols no campeonato, jogador experiente, tem passagem inclusive pelo Marília, né, em 2022. Camisa 10 esteve em campo na última rodada, mas com uma função de diferente da que desempenha hoje, jogando muito mais como homem referência ali na última partida. A bola sobra pelo meio com o Romário, toca de cabeça com o João Lucas, faz a proteção para cima do rapidíssimo Adriano Luiz. Ele recomeça com o Luizão, que volta a bola com o Luiz Henrique. Vai trocando passes no campo de defesa, o tempo vai passando, já com 13 minutos e meio, 0 para o Marília, 0 para o Votuporanguense, que vai adiantando a marcação com o Wendel Júnior. E tome lançamento, raspa de cabeça. A bola sobra com o Matheus Miller. Tem o Rafael Macena, fez o corta-luz. Chega tirando por lá o Frank. A bola volta com o Anderson Brito. Não entendeu a jogada o Rafael Macena. Anderson tenta o chute, explode no Nando. Cruzamento do Romário. Raspa de cabeça o Adriano Luiz. A bola vai saindo, tem lateral. E o Marília vai atacando. Ele ataca pelo lado direito, ataca pelo lado esquerdo e teve que voltar. O camisa 11, o Adriano Luiz, raspou de cabeça e ganha a lateral mais uma vez. É, e o Adriano Luiz ali que tá no chão, né? Acabou indo ajudar ali o sistema defensivo do Cavi. A equipe do Marília é melhor nesses 15 primeiros minutos da primeira etapa. Óbvio, tem um nervosismo tanto do MAC quanto da equipe do Votuporanguense, mas por enquanto o Marília é melhor. Já cobrou o lateral, a bola volta com o Luizão, não pegou legal na bola, ficou fácil com o João Paulo, que fez a proteção, tem mais uma vez o tiro de meta. Vinícius, aproveitar para mandar um abraço aqui pro grande Douglas Reis Zanini, acompanhando lá de Votuporanga, ligadinho aqui no canal do Futebol Paulista, o Rodrigo Santaella também acompanhando, o Hamilton Souza torcendo aqui pro Cavi, Fernando Miranda, também outro torcedor do Cavi em peso aqui hoje no Futebol Paulista, Lucas Nicoletti também, enfim, um grande abraço para o torcedor que está acompanhando aqui na nossa arquibancada virtual no Futebol Paulista. A bola sobra com o Marcos, teve que sair da grande área, vai carregando, tem experiência, tem qualidade, ele vai fazendo a finta, passa pelo primeiro, passa pelo segundo e sofre a falta. Falta em cima do Gabriel Marcos, ele foi fazendo fila, foi levando, foi derrubado, viu lá o Hermínio Henrique, aplicou, marcou a falta. E numa grande jogada do Gabriel Marcos, ele que não foi titular no último jogo, poupado pelo técnico Rogério Correia, hoje como titular, teve que sair lá da grande área, buscou o jogo e fez uma grande jogada. É, e não é à toa que o Cavi, a equipe se classificou em primeiro, foi a melhor equipe da competição na primeira fase. Uma jogada ali de jogador que desequilibra, tanto
o Gabriel Barcos quanto o Endo Júnior pode trazer perigo para a meta da equipe do Marília, como essa falta perigosa agora na entrada da área que vai levar perigo para o goleirão Felipe Garcia. E ali uma mini reunião com o Kaique, vai chegando o Adriano Luiz, tá lá também o experiente, o Gabriel Barcos, e tá lá o artilheiro do time, o Endel Júnior. Agora é hora e vez do torcedor do Votuporanguense, que com a sua batucada, com a sua torcida animada, atrás do gol do Felipe Garça, tá fazendo um barulho grande. Quem sabe na bola parada, tá na bola o Gabriel Barcos, posicionado Felipe. Vem jogada ensaiada, Felipe no rebote, chega salvando o Matheus Miller. Você revendo aí a defesaça do Felipe, a queima-roupa. E o Frank vem tentando no cruzamento na grande área, tocou de cabeça, a bola passou por cima. Num foguete do Endel Júnior, agora sim com calma. Olha só, a mini reunião que deu muito certo, mas parou em cima do Felipe Garça, que fez mais uma grande defesa. Vem também se destacando o Felipe Camisa 1. Agora, Guilherme, se o Marília teve escanteios, ataques pelo lado direito, pelo lado esquerdo, já responde e responde numa altura bem acima. É, na primeira chegada da equipe do CAV, do Votuporanguense, quase abre o placar aqui no Abreuzão. É um time, Vinícius, como eu destaquei antes da falta, equipe que não é à toa que se classificou em primeiro, campeonato muito equilibrado, e numa chance, numa oportunidade, pode chegar ao gol. Quase numa batida forte do Endel Júnior abre o placar. Sorte que o Felipe Garça estava ligado lá na meta maquiana para fazer a defesa. Mas é isso, a equipe do CAV é uma equipe muito perigosa, pode trazer trabalho aí para a defesa do Marília. É isso aí, e no lance lá sentiu o Felipe Garça, tá caído lá na pequena área, o departamento médico do MAC tá lá cuidando do camisa 1 do Marília, vai se levantando com 18 minutos do primeiro tempo, 0 para o Marília, 0 para o Votuporanguense, e vote aí na nossa enquete, hein? Com grande audiência, vai compartilhando a nossa transmissão, vote aí na nossa enquete quem ganha o jogo de hoje, MAC ou CAV? A bola volta a rolar com o Luiz Henrique, vai carregando, perdeu a bola e aí sofreu a falta. Na visão do Hermínio Henrique, ele viu um toque nas costas, você revendo aí, do Endel Júnior. Tem falta pelo lado direito, Marília. E a equipe do CAV estava ligada para armar o contra-ataque agora, nessa subida ao ataque do Luiz Henrique. Falta marcada pelo Hermínio Henrique com... E vai para a cobrança da falta o João Lucas. Marília que de bola parada em bola parada vai tentando na grande área. Tá lá o Luizão, tá lá também o Luiz Henrique, tá lá o centroavante, o Gabriel Barcos ajudando no campo de defesa. Vai para a cobrança, a bola viaja, toca de cabeça o Kaique, a bola passa à direita e tem mais um escanteio. E aí o Hermínio Henrique, ele tá apontando o tiro de meta. E a bola tocou nitidamente aí. A gente não pode brigar com a imagem, mas o Hermínio Henrique apontou o tiro de meta para o João Paulo. É, nem o Bandeira também conseguiu sinalizar ali o desvio no Vinícius Baraccioli. Tem tiro de meta agora a equipe do CAV. Vinícius, aproveitar aqui para mandar um abraço para a galera que está na audiência. Muita mensagem chegando aqui, viu? Mandar um abraço pro Marcos Vinícius Oliveira, pro Anderson Chaves, pro Fernando também aqui torcendo, Antônio Neto de Praia Grande, São Paulo, torcedor bem agitado aqui na nossa arquibancada virtual, Vinícius. E tome mais um lançamento, lançamento errado, sai na boa com muita qualidade, o Amorim. E aí o João Lucas deu um pontapé no Amorim, pede calma lá o Hermínio Henrique. Numa boa saída, com muita qualidade, com muita calma lá do camisa número 3, o Amorim. E falando, você revendo aí, olha só o toque lá do João Lucas, falando em sistema defensivo, tem as duas melhores defesas do campeonato. O Votuporanguense sofreu apenas 9 gols no campeonato e o Marília sofreu apenas 11.
E resumindo tudo isso, Guilherme, no último jogo, Marília e Cave, 0 MAC, 0 Cave. É, um jogo totalmente diferente do que o torcedor está acompanhando hoje, né? Naquele, Marília dependia da vitória, mas a equipe do Votuporanguês tinha o maior volume de bola na primeira etapa. Segunda etapa, a equipe do Marília conseguiu ali ter maiores chances, mas errando muitos gols, perdendo muitas oportunidades. Hoje o que a gente vê aqui é uma equipe do Marília com mais posse de bola e a equipe do Votuporanguense tentando explorar ali o contra-ataque, tentando achar brechas na defesa do Marília, mas por enquanto 0-0. E mais uma vez aí a pegada, já cobrou a falta, vai saindo na boa aqui o Luizão. Nem tão na boa assim, porque o passe não foi legal. Adriano Luiz, Kaique, recupera, João Marcos faz a ultrapassagem, o Luizão, Anderson Brito, tenta na tabela, toca de cabeça o Frank, faz a proteção o Luizão, a bola saiu e tem lateral. E aquele lateral ball, aquele lateral pra área, é que vem fazendo o Marília nos últimos jogos, vai mandando pra área do Cave. E já volta praticamente todo mundo, olha só, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, além do João Paulo. A bola viaja, Rafael Macena toca no Edson e tem mais um escanteio. Olha só o lançamento do Luizão, a bola bateu no Edson e tem escanteio, tem mais uma oportunidade nos pés do João Lucas, que ajeita com carinho, 22,5. No primeiro pau tá lá o Luizão, marcado pelo Gabriel Barcos. E na segunda trave tá lá o Rafael Macena. Cruzamento para ele, antes dele o capitão João Paulo. A bola sobe, faz a proteção o Franklin, marcado pelo Kaique. Chega lá também o Vinícius Baraccioli, a bola saiu e na visão do Hermínio Henrique, lateral para o Cave. Vinícius, aproveitar para mandar um abraço aqui, que mensagem legal, viu? Yoshimitsu Kido, parabéns à federação por transmitir jogos de suas competições. Hoje residindo no Japão e torcendo para o Votuporanguense. Então um abraço para o Yoshimitsu acompanhando aí, lá do Japão, o jogo entre Marília e Votuporanguense. E você que está curtindo aí, que ainda não se inscreveu no canal da FPF, é fácil, hein? Se inscreva no canal da FPF no YouTube, que é o Futebol Paulista, para você acompanhar a reta final do Paulistão A3 Sicredi. Que já tivemos jogos, viu? O Guilherme já falou, o Desportivo Brasil 0, Catanduva 1, Red Bull 1, Grêmio Prudente 0 e Sertãozinho 0, Sport Clube São Bernardo 1, gol no finalzinho. Recupera aí o Kaique, orientando o Rogério Correia. Agora volta a equipe do MAC, dá dois passinhos para trás e espera no campo de defesa na boa. Vai carregando o Amorim. Fez o passo com o Wendel Júnior, que teve uma pegada. Apitou a falta o Hermínio Henrique. A pegada foi do estreante hoje, o zagueiro André Dantas, que foi contratado nesta semana pela diretoria do Marília. Ex-Anápolis fez a falta lá no Wendel Júnior. Tem bola parada, vai ajeitando Vinícius Baraccioli. E vai compartilhando a nossa transmissão, hein? A audiência tá subindo. Vote na nossa enquete. Deixa aquele tradicional like maroto. E vai pra cobrança o Wendel Júnior. Já pegou bem demais numa cobrança de falta, numa grande defesa do Felipe. Ele respira fundo. Vem pra cobrança o Wendel. Vinícius na bola. A bola não foi tão forte assim. Fácil, fácil para a defesa do Felipe Garça. Felipe Garça que vem sendo um dos destaques, né, do Marília na competição. Um goleiro muito firme. Foi indicado pelo técnico Kleber Gaúcho. Bom goleiro, camisa número 1 do Marília. E o Marília vai tentando o ataque com o João Marcos. Cruzamento com o Rafael Macena. Franklin, João Lucas. Não passou tão perto assim da meta do João Paulo. Mas chegou mais uma vez, olha só que bela ajeitada do Franklin. Chegou o João Lucas e depois desse chute aí do João Lucas, o capitão aí na tela pra você, o João Paulo, saiu conversando com a rapaziada do Cave. Tipo assim, Guilherme,
o Mac tá chegando demais. É, chegou, mas o Rafael Macena não pode ter medo de fazer gol, né? Camisa número 9, centroavante, tava bem colocado, acabou tentando ajeitar essa bola para trás ali, tinha que ter dominado e chutado para a meta. Marília vem chegando, Vinícius, não vem trazendo tanto perigo assim para a meta do goleiro João Paulo, muito em cruzamentos das laterais, muito aqui pelo canto direito, que é o setor mais forte da equipe do Marília, mas o Rafael Macena tem que fazer o papel dele ali de centroavante para tentar abrir o placar pelo Marília. Foi mal agora o camisa número 9. Cobra o lateral, Matheus Miller. Toca de cabeça o Edson. A bola saiu, tem lateral. O Marília que está disputando a quinta vez seguida o Paulistão A3. Nos últimos 4 anos, o MAC sempre conseguindo a classificação, porém, sempre sendo eliminado na segunda fase. E no ano passado, o Marília de ponta a ponta, líder do campeonato, ficou na primeira colocação e aí na segunda fase, no quadrangular, não conseguiu a classificação para a sequência do campeonato. E vai tentar, nesta temporada, contra a equipe e o bom time do Cavi, que manda para a área. Vinícius, toca de cabeça o Gabriel Marcos, sobe com estilo Luiz Henrique. Coloca no gramado o João Lucas, sai jogando errado, a bola sobra com o Frank. Tentou uma caneta em cima do Luizão, que chega na dividida com o Adriano Luiz. A bola saiu, tem lateral para o Mac. E aí uma mini confusão entre Luizão e Adriano Luiz. É mata-mata, as quartas de final do Paulistão A3, que também o bicho pega no gramado, o clima muito quente. Agora sim, tudo calmo lá entre o Luizão e o Adriano Luiz. É uma discussão ali que eu não entendi, foi nada, viu, Vinícius? Eu também não. Entre Luizão e o Adriano Luiz, uma dividida de jogo, nenhum dos dois chegou forte. Chegaram na bola, né? Ali o Luizão acabou se exaltando um pouco, o Adriano respondeu, mas já tá tudo certo ali com os jogadores de Marília e do Votuporanguense. Vai pra cobrança do lateral, Frank. E aí você vê o técnico Kleber Gaúcho, que tem um retrospecto bom aí nos últimos anos, defendendo as suas equipes, principalmente aí nas quartas de final. A bola sobra pelo lado com o Vinícius. Volta a bola com o Amorim, que sai bem da marcação. Rola ao lado com o Guilherme. Tem espaço, tem campo, vai carregando. Volta o João Marcos. E ele faz aí a marcação para cima do Frank. Kaique vai trocando passes à equipe do Cavi. O passe foi curto, fica na dividida o Frank, tentou uma caneta aí em cima do João Marcos, a bola saiu, tem lateral. O Cavi que caiu da Série A2 em 2020 para A3 da temporada de 2021 e é a quarta temporada seguida do Paulistão A3. Em 2021 eliminou o MAC nas quartas de final do campeonato e foi eliminado na semi pelo Primavera e o técnico na ocasião comandando o Cavi era o Rogério Correia, que eliminou o Marília nas quartas de final em 2021. E quis o destino novamente, mais uma vez o MAC contra o Cavi nas quartas. É mais uma história para ser contada. E vai tentando contar a sua história aí no ataque a equipe do Cavi. Tentou aí a boa jogada o Franklin. A bola saiu, tem lateral, mais uma vez. E agora tem pressa o Wendel Júnior. E o tempo vai passando, 29:50, 0 para o Marília, 0 para o Cavi. Vai para a cobrança do lateral. À frente dele ali tem o Adriano Luiz e tem o Wendel Júnior. Ele pede e recebe. Bola com o Frank. Na linha de fundo, ótimo cruzamento, muito forte. E aí fez aquele tradicional arco. Pelo lado de fora, tem tiro de meta o Felipe Garça. É o Cavi que tem um bom lado esquerdo aqui, né? Com o número 6, o Frank. É um jogador que gosta de chegar à linha de fundo. Tem que explorar mesmo, porque tem bons jogadores ali. Tanto o Gabriel Barcos, quanto o próprio Wendel Júnior. Nesses últimos minutos de partida, o Cavi conseguiu equilibrar aqui essa partida contra o Marília. E eu acredito que a equipe do Cavi tem muito mais o que mostrar por enquanto. Um pouco nervosa na partida, a equipe de Votuporanga pode trazer mais problemas à equipe do Marília, porque tem bons jogadores, viu, Vinícius? E vai carregando aí o Luiz Henrique. Abre bem com o Luizão.
À frente dele o João Marcos, cruzamento muito forte lá com o Franklin. Bem demais o Vinícius Baraccioli, que viu a velocidade do Franklin. E aí tocou de cabeça para a lateral. Vai para a cobrança do lateral, Matheus Miller. Mais uma vez vem bola para a área do Cavi. Tá lá tranquilo e calmo o Rafael Macena. Tá marcado lá pelo Amorim. Bola para ele, a bola viaja. Dominou João Marcos. Passou à direita do João Paulo, o capitão, que estava bem tranquilo na hora ali da mini bicicleta ali do João Marcos. Vai para a cobrança mais uma vez o João Paulo. É uma das grandes dificuldades do Marília durante toda a competição é conseguir finalizar a meta, né? Você vê que tenta, tem a chegada, mas não consegue levar perigo para a meta, por enquanto, do goleiro João Paulo. Vinícius, aproveitar aqui e mandar um grande abraço pro Ed Luiz, narrador, vai você. Olha só o lançamento com o Gabriel Marcos. O lançamento foi muito forte do Wendel Júnior. Bem demais o Matheus Miller. Daqui a pouquinho o Guilherme fala. O jogo tá lá e cai. Vai carregando o Romário. Sai na caça o Edson. O passe foi errado. Recupera o Vinícius. Pois não, Guilherme. Manda um abraço pro grande Ed Luiz, parceiro nosso aqui do Futebol Paulista. Falou que o próximo jogo ele que vai estar narrando lá pelo Futebol Paulista. Um grande abraço pro Ed Luiz, então, acompanhando aqui pelo Futebol Paulista. Essa vida é assim, né, Vinícius? Partida que a gente não trabalha, a gente curte, né? É isso aí. E no próximo sábado será hora e vez lá da Arena Plínio Marim. Com toda a equipe também de transmissão da FPF lá na Arena Plínio Marim em Votuporanga. Grande abraço a todos os nossos companheiros também lá de Votuporanga e toda a região. E aí teve uma pegada em cima do Adriano Luiz. Falta, tem bola parada. Conversando ali, tranquilo, agora o Rogério Correia, você vê ali ao lado do quarto árbitro. Tem bola parada mais uma vez o Cavi. E dá tempo ainda, hein? Dá tempo ainda, vote na nossa enquete do YouTube quem ganha o jogo de hoje. 0 para o MAC, 0 para o Votuporanguense. No último jogo as duas equipes jogaram aqui no Abreuzão e terminou 0-0. Posicionado lá o Wendel Júnior. Respira fundo. Tá lá o Gabriel Marcos. Tá lá o Amorim. Tá lá também o Guilherme. É hora e vez do Cavi. Vem pra cobrança. Bola viaja. Raspa de cabeça. Bola sobra na marca do pênalti com o Romário. Que vai carregando. Tá só. Esse aí é o João Marcos. Que já jogou no Cavi. Olha só o lançamento lá do outro lado. Olha só quem tá marcando. É o Gabriel Marcos. Ele foi agarrado. Pediu a falta. A falta não veio. Rafael Macena. Balança o corpo, tá bem marcado. Chega a marcação do Kaique, falta para o Marília. Recebe cartão amarelo o camisa 5 Edson. Olha só a chegada. Ele recebe por reclamação. Mas antes de tudo isso aí, teve uma falta em cima do Gabriel Marcos. Teve um puxão do jogador do Marília que o árbitro não viu. Por isso essa revolta, vamos rever aí. Olha, então, só, na verdade, o Franklin, foi uma disputa ali. Foi uma disputa ali. É difícil. O Gabriel ficou pedindo ali, mas eu achei que foi uma disputa de bola ali. Os dois jogadores puxaram, né? Mas o Edson agora não pode, né? Por reclamação, tomar amarelo, volante, jogador importante da equipe do Cavi, agora fica pendurado na partida. É, revendo depois aqui com um belo trabalho técnico do Alex dos Santos. Na parte técnica aqui a gente viu novamente o lance, teve ali um contato entre o Franklin e o Gabriel Marcos. E você aí de casa tira sua conclusão, até porque de arbitragem, Guilherme, eu não entendo absolutamente nada. Zero. Eu já solicitei ao Futebol Paulista uma montagem de uma central do apito aqui. É, e quando é polêmica eu fico em cima do muro mesmo. É isso mesmo, certíssimo, Vinícius. E o torcedor aqui na arquibancada virtual do mesmo jeito. Uns concordam, outros discordam, então vamos ficar em cima do muro. Tem bola parada, vem jogada ensaiada com o João Marcos. Chega o João Paulo, tranquilo, fazendo a proteção, a bola saiu, tem tiro de meta mais uma vez. Mas foi legal, valeu lá a intenção do Marília numa bela jogada ensaiada. O passe foi um pouquinho forte e aí teve a experiência lá também do João Paulo.
Vinícius, o jogo é bom, mas a nossa torcida aqui, a nossa arquibancada virtual, como é que tá o chat, é muito aí, melhor, viu? Eu tô com medo do chat hoje. Nada, o torcedor acompanhando aqui em peso, a galera de Votuporanga, o Dumas Eletro, um forte abraço, o grande Gil Menin acompanhando aqui, o Zanelato Arquitetura acompanhando a partida, Sérgio Brunavi na torcida pelo Cave, Adriana Rissani também, Cláudio Eugeme, forte abraço, torcedor em peso aqui na nossa arquibancada virtual. Vai saindo na boa aí o Luiz Henrique. Eu falei aí dos últimos anos do Marília e do Cave. Em 2022, o Cave bateu na trave outra vez, sendo eliminado pelo Comercial na semifinal. O Comercial subiu juntamente com o Noroeste. E na temporada passada, o Cave não foi muito bem no campeonato. Terminou lá na 13ª posição, não conseguiu a classificação. Mas, para esta temporada, trouxe novamente lá o bom técnico Rogério Correa. Deu uma ajeitada na casa, um bom time, primeira colocação. E tá aí, no mata-mata mais uma vez. É uma equipe que sempre disputa, né? Quando chega no campeonato, sempre chega nas fases finais. O ótimo time do Votuporanguense. Tocou de cabeça o Luizão, toca de cabeça o Amorim, a bola volta com o Anderson Brito, tem o Franklin. O Franklin tá sumido, o camisa 21 no jogo até aqui. Bola com o João Lucas, bela bola com o Anderson Brito, não teve o time na hora do domínio, recupera a equipe do Marília. Volta a bola com o Luizão, pede a bola o Rafael Macena, cruzamento para a área, a bola sobra com o Franklin. Depois do toque do Amorim, no mano a mano com o Nando. Tome mais uma vez o cruzamento, muito forte. Sai na caça o Rafael Macena. Tão na caça assim, que ele deu aquele famoso trança-pé em cima do Adriano Luiz. Você vai rever aí. E aí, de camarote, o assistente, o Alex Alexandrino, levantou a sua bandeira muito agitada. Tem bola parada no campo de defesa. Pois não, Guilherme. Ah, vamos continuar mandando aquele abraço, lá, né, pro torcedor, o grande Cláudio Franco. Quase que eu falei Luiz, quase. Quase, o grande Cláudio Franco Mejorado, acompanhando lá direto da capital São Paulo. O grande Gilmar Alves, aqui um forte abraço. O Alaf Santos também acompanhando. Rogério Godoy, parabenizando pela transmissão, falando vai pra cima, Cave. O Odair Modesto também. Bastante torcedor aqui acompanhando a nossa transmissão, a nossa arquibancada virtual do futebol paulista. Raspa de cabeça o Rafael Macena. A bola sobra com o Franklin. No bate-rebate, a bola volta com o João Lucas, que faz a proteção. Tenta ganhar lá o escanteio, não conseguiu. E com muita qualidade, sai na boa com o André Luiz. André Luiz não. Adriano Luiz, que faz essa jogadaça aí com o Gabriel Marcos. Bola com o Wendel Júnior, é contra-ataque do Cave. Abre com o Nando Reis na área, Gabriel, cruzamento, a bola sobra, pega o Felipe. Sensacional, mais uma vez o Felipe. Num contra-ataque de Almanac, pegou lá o Felipe. E o Marília tinha um contra-ataque, escuta aí, ó. Tinha um contra-ataque, parou o jogo Hermínio Henrique. E você vendo aí a grande defesa do Felipe no chute a queima-roupa do Kaique. E o jogo esquenta, o jogo pega fogo, é mata-mata, Guilherme. As quartas de final do Paulistão a 3 Sicredi. Que ataque mortal da equipe do Cave, né? Poucos passes, a bola passou do setor esquerdo para o setor direito, cruzamento bem feito. O Wendel Júnior não conseguiu chegar na bola, mas conseguiu ajeitar para o Kaique. Aí Kaique não pode perder um gol importante desse. Mérito também do goleiro Felipe Garça, que fez uma grande defesa, mas perde uma grande oportunidade a equipe do Votuporanguense. Pode fazer falta. Você vê aí na repetição, a bola acabou passando pelo Wendel, sobrando para o jogador do Cave. Aí o Kaique tinha que ter feito o dever de casa. Vinícius. Votuporanguense, quando chega, sempre trazendo perigo. Time muito. Que vem trazendo muito perigo, né? Para a equipe do Marília, chega menos, mas quando chega, leva perigo. Por enquanto, as duas principais chances da primeira etapa nos pés dos jogadores do Cave. Ô, Guilherme, e tem aquele ditado também no futebol: quem não faz, toma. O Marília tá tentando e não tá fazendo.
o Cavi tá atacando e também não tá fazendo. E aí, o jogo vai ficando em aberto. É, mas vai tendo emoção, né? Vai trazendo emoção, tanto do torcedor do Marília quanto do torcedor de Votuporanga. É destacar, né? A torcida também de Votuporanga hoje presente aqui no estádio Bento de Abreu. Um público bem bacana aqui para acompanhar no Abreuzão. A gente está vendo um jogo aberto, chance dos dois lados. Falta aquele capricho na hora de empurrar a bola para o gol. Olha o cruzamento do Matheus Miller. Tá tudo certo lá com o Felipe Garça e também aí com o Adriano Luiz, que tá no jogo. Abre pelo lado direito com o Vinícius, tem o Kaique na grande área. Tentou o passe com o Gabriel Marcos, que aplaudiu lá o passe do ataque com o Vinícius Baraccioli. E tem escanteio o Cavi. Você viu aí que eu falei aí do quem não faz toma, do ataque do Mar, que o Cavi não faz. Eu falei pra você, depois eu não entendi nada que eu falei. Eu falei pra você, você também não entendeu. Eu também não entendi, por sei isso lá, que eu segui no comentário. Sei lá, tem hora que eu falo umas coisas na transmissão que eu não entendo. Ô Vinícius, mas o Cavi tirou o pé do freio ali, né? Vem chegando, vem trazendo perigo pra meta do Marília. Tem a chance agora, no escanteio, de levar essa bola pra área. Levar perigo novamente pro goleirão Felipe Garça. E vai para a cobrança do escanteio, cruzamento fechado demais. A bola passa por todo mundo, tem tiro de meta o Felipe Garça. E o tempo passa, hein? E como passa? 42,5. Digamos assim que é o primeiro tempo do duelo do mata-mata. O primeiro duelo, o primeiro tempo aqui no Bento de Abreu. Tradicional Abreuzão que o torcedor maquiano gosta e gosta muito. O segundo tempo será lá na belíssima Arena Plínio Marim. Que acredito eu, que depois do jogo vai fazer toda aquela organização, a torcida do Cavi, com toda a sua diretoria, para tentar encher lá a belíssima Arena Plínio Marim. E tenho certeza também absoluta que terá aí a caravana do torcedor maquiano para Votuporanga, que será hora e vez do torcedor maquiano pegar a estrada, viajar aí cerca de 260 quilômetros até Votuporanga, para quem sabe, nesta temporada, quem sabe, tá tudo em aberto, chegar aí a semifinal, a tão sonhada semifinal do campeonato. A bola sobra com o Luiz Henrique, olha só, sai bem demais para cima do Gabriel Marcos. João Marcos, olha só o Kleber Gaúcho. Agora tá tranquilo, porque o Marília tá com a bola. Sem a bola ele fica para lá e para cá. Luizão, e tome lançamento mais uma vez. Forçou o lançamento, e aí toca de cabeça o Vinícius Baraccioli. A bola sobra pelo meio, livre, do jeito que ele gosta, João Lucas. À frente, o Rafael Macena, protege. Boa tabela com o João Lucas. Bem demais, numa ótima leitura do Amorim. Bom zagueiro, hein? Bom zagueiro o Amorim. E aí a entrada forte, né? Entrada muito forte do Luizão. E toma cartão amarelo, Guilherme. Amarelado zagueiro Luizão, deu um carrinho de frente, o árbitro acenou que a falta foi lá atrás, mas eu acredito que pela força do Luizão acabou levando o amarelo lateral da equipe do Marília. 44, Guilherme, como tá o chat aí? O pessoal tá alucinado, o torcedor do Mar tá acompanhando de camarote, o torcedor do Votuporanguense tá aquele amante do futebol paulista. O torcedor do Votuporanguense deu uma animada agora com esses últimos 5 minutos da equipe do Cavi aqui no Abreuzão. A equipe do Marília, os torcedores do Marília ainda um pouco satisfeitos com o ataque da equipe do Mac. Olha só, bem demais o Luizão. Já o lançamento não foi legal. Volta mais uma vez com o Amorim. Dá tempo ainda, hein? Tá terminando aqui o primeiro tempo. Vote aí na nossa enquete do YouTube quem ganha o jogo de hoje, Mac ou Cavi. Vamos até 47. Levantou a placa o Cleiton de Oliveira Dutra. Respira, fica com a bola e vai administrando o resultado até aqui. Sai na boa, Guilherme. Somente o Rafael Macena na frente. Bola com o Frank. Esse aí é o Adriano Luiz. E agora o Marília sente também a reta final do primeiro tempo e espera na boa, respirando. Nem tanto, porque é uma boa jogada do Frank. Cruzamento. A bola bateu no Luiz Henrique. E tem escanteio. A equipe do Cavi é uma equipe que sabe trocar passes, né? É uma característica do técnico, o Rogério Correa, sempre aqui
pelo lado esquerdo, pelo bom jogador Frank. Agora chegou na linha de fundo, tem outro escanteio, a equipe do Cavi. Tá lá a torcida, Tove a bandeira em cima da frase lá, Marília, uma terra de gigantes, que vai tentando parar o Cavi. Que vai para a cobrança o Wendel Júnior, respira fundo, pede a bola lá o Amorim. Cruzamento na marca do pênalti, espalma! Que defesaça do Felipe Garça! E foi ele, o Amorim, olha só, num foguete, num tapa na bola! Escanteio para o Cavi, que defesa foi essa, Guilherme? Que é isso? Mais uma vez o Felipe Garça vem segurando o placar de 0-0, né? Terceira grande chance da equipe do Cavi, que quando chegou sempre trazendo muito perigo, e dessa vez o Amorim cabeceou, como diz a cartilha, né? Uma bela defesa do goleirão Felipe Garça. E vai tentando o gol no primeiro tempo, depois de uma bela cabeçada do Amorim. Explode ali no primeiro pau. Quando na marca dos 47, apita Hermínio Henrique, fim do primeiro tempo, aqui no Bento de Abreu, Sampaio Vidal, 0 para o Marília, 0 para o Votuporanguense, e se não fosse o Felipe Garça, o placar poderia estar diferente, numa bela cabeçada do Amorim, e tudo isso você vai rever no intervalo, nos melhores momentos deste bom primeiro tempo até aqui, Zafra. Vinícius, se o 0-0 tem um nome, é Felipe Garça, né? A equipe do Cavi chegando muito bem nesses últimos minutos da primeira etapa, fazendo com que o goleirão do Marília fizesse duas grandes defesas. Agora a gente pôde acompanhar aí no final da partida, na final da primeira etapa, uma defesaça na cabeçada do Amorim. É esse Cavi que o torcedor do Votuporanga quer assistir, né? Um Cavi que começou nervoso ali na primeira etapa, a equipe do Marília começou melhor, mas vem repetindo os erros, Vinícius, da primeira fase, não consegue acertar a meta, peca muito na finalização. Já a equipe do Votuporanguense se mostrou uma equipe letal, teve boas chegadas, três grandes finalizações, e o goleirão Felipe Garça, por enquanto, que sai aplaudido aqui, é um dos destaques dessa primeira etapa. E sai aplaudido demais o Felipe Garça, e olha só que legal, a criançada foi todo mundo lá ver a saída do Felipe Garça. A molecada, no bom sentido, deu aquele pique atrás lá do Felipe Garça, que saiu lá, fez um positivo, tá com muita moral. Muito bem, 0 para o MAC, 0 para o Cavi. Vai deixando o gramado também o Votuporanguense. Vamos fazer aquele rápido intervalo, é um pé lá e outro cá, para mostrar para vocês os melhores momentos deste grande primeiro tempo. É o primeiro tempo do mata-mata das quartas de final do Paulistão A3 Sicredi. É isso aí, segura aí que a gente volta já. Marília e Votuporanguense, é o mata-mata, é claro, esse é o meu jogo. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Sicredi é seu parceiro, não é só dinheiro. É ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Odeio a roletude. Ah, responde, ananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grisuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack.
tá aí a Ana Castela, a Débora Seco e o Renato Gaúcho também de camarote aqui na área VIP do futebol paulista. Neste intervalo, o estádio é o Bento de Abreu. E no próximo sábado será a belíssima Arena Plínio Marim. Intervalo de jogo para a gente começar a mostrar aí, Guilherme, os melhores momentos num grande primeiro tempo que no final do jogo resumiu na brilhante partida do Felipe Garça. É, vem fazendo a diferença por enquanto, né? Você vê aí que a equipe do Marília chega, começou melhor no primeiro tempo, ali até 20, 25 da primeira etapa, mas não acertando a meta. O goleiro João Paulo, bom goleiro da equipe do Cavi, não fez uma grande defesa, muito chegando o Marília. Aí você vê, na primeira chegada do Votuporanguense, já exigindo uma grande defesa do goleiro Felipe Garça, Guilherme, número 4 ali, não conseguiu dominar, né? Senão ia ficar o gol aberto ali para o zagueirão do Cavi. Ele tenta o domínio, erra, chega, equipe do Marília. A equipe do Marília tenta chegar muito nos cruzamentos, muito procurando o Rafael Macena, que assim, Vinícius, como na primeira fase, não se mostra um atacante com faro de ser aquele atacante matador que a equipe do Marília precisa na partida de hoje. Equipe, aí você vai ver esse lance, ó, ele podia ter dominado, podia ter feito o chute, mas acabou rolando a bola para trás. Depois dos 30 minutos, como eu disse, a equipe do Cavi tirou o pé do freio ali, que estava segurando, e conseguiu chegar com muito mais perigo à meta do Marília, obrigando o goleiro Felipe Garça a fazer duas grandes defesas. Aí você vê mais uma finalização e olha o passe, a qualidade, o passe de pé em pé que vai parar ali no Kaique, que fez o que podia, né? Bateu, mais uma grande defesa do goleiro Felipe Garça. Ficou pedindo pênalti os jogadores do Cavi ali, mas tinha que fazer gol, né? Vamos combinar, o Kaique teve uma chance ali da marca do pênalti, né? É, e caiu na perna esquerda dele, ele que é destro, e como abafou lá o Felipe, fez uma grande leitura para fazer uma grande defesa. E essa defesaça do Felipe na cabeçada do Amorim, que tava bem demais no jogo, foi lá pra área e fez essa cabeçada aí. O Votuporanguense tem um lado esquerdo muito forte ali, quando faz a triangulação, quando o Wendel Júnior encosta com o Frank e com o Adriano Luiz, sempre surge boas oportunidades. O Frank chegou à linha de fundo, fez o cruzamento, que teve o escanteio, que quase o Amorim subiu livre pra cabecear, acabou cabeceando no meio do gol, mas uma boa cabeçada, e o Felipe Garça acabou fazendo uma ótima defesa. Como eu disse antes, no final da primeira etapa. Por enquanto, o Votuporanguense se mostrando uma equipe muito letal, e a equipe do Marília, dependendo muito do goleirão Felipe Garça, precisa, o técnico Kleber Gaúcho, tem opções que foram contratados, novos reforços no setor ofensivo. Acredito que deva colocar esses jogadores, porque o Marília repete o erro da primeira fase, não criando muitas oportunidades. É isso aí. Muito bem, vamos para um rápido intervalo e daqui a pouquinho voltaremos para falar com o chat, que tá bombando, grande audiência. Você pode tomar aí a sua água, dar aquela relaxada, ficar tranquilo e calmo aí de camarote na área VIP, porque daqui a pouquinho, teremos mais 45 minutos de muita emoção aqui no Bento de Abreu. Segura aí! Que a gente volta já. Marília e Votuporanguense. Quartas de final do campeonato. Tá pegando fogo, hein? É claro, esse é o meu jogo. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Sicredi é seu parceiro, não é só dinheiro, é ter com quem contar. Vem pro Sicredi! É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo no futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuxa. Ah, responde, ananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grinzuda, hein? Gol! Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha.
Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Muito bem, voltamos ao vivaço aqui de Marília, intervalo de jogo, aquele som bacana, tocando aqui o som ambiente do belo estádio, ótimo, do Marília Atlético Clube, recebendo o Votoporanguense, intervalo de jogo. Guilherme Zafra, intervalo de jogo, hora da nossa resenha. Como o jogo tá muito quente, como o jogo tá muito frenético, agora sim com um pouco mais de calma, para falar com o torcedor aí do chat, que tá curtindo, que tá acompanhando, que tá vibrando, que tá falando que você torce para o Cave, que eu torço para o Marília, ou eu torço para o Votoporanguense, você para o Marília, enfim, torcemos para o bom futebol que está acontecendo aqui no gramado. E eu torço pro torcedor do futebol paulista, viu, Vinícius? Exatamente. Sabe... Eles ficam na resenha aqui. É. Eu gosto disso. Um fica respondendo o outro fica respondendo um. O pessoal tá falando da A2 aí que tá bombando. É, e daqui a galera pouquinho se vem... identifica, né, com o futebol raiz. E daqui a pouquinho vem o mata-mata da A4. Aí eu quero ver. É, hoje tivemos os classificados, 8 equipes. Tivemos uma queda pra Bezinha da equipe do Independente de Limeira, da equipe do América de São José do Rio Preto. Equipes tradicionais aí do futebol paulista sendo rebaixadas à última divisão do Campeonato Paulista. Vinícius, torcedor aqui, muitos tendo a visão que eu disse na primeira etapa, né? Que a equipe do Cave, melhor dizendo, melhorou muito no finalzinho da segunda etapa. E eu vou aproveitar a mandar um abraço, um abraço pro torcedor que tá conversando aqui, o Guilherme Fausto acompanhando... Torcedor de São Bento, também o torcedor de São Bento, lá de Sorocaba, deve não estar feliz da vida. O São Bento foi eliminado no Paulista 2. O Miguel Garcia, o Lusitano Sofredor aqui também. Lusitano Sofredor, olha o nome. Não pode ser sofredor, né? A Portuguesa fez um bom campeonato paulista. Sim, e classificou, claro, aí para as quartas de final. O Léo Review também acompanhando. Luciano Gonzalez aqui parabenizando pela transmissão, Aline Regina, manda um abraço também pro grande Reinaldo, que tá acompanhando, vulgo meu pai, Marilei também. Grande Reinaldo. Ligado no canal do Futebol Paulista, o torcedor tá conversando aqui, viu? Acompanhando, por enquanto, esse resultado de 0-0 pra Marília, pra Votoporanguense, esperando gol, né? Em todas as outras partidas tivemos um único gol, mas todas as partidas da quartas de final tivemos gols, né? Desportivo Brasil foi derrotado fora de casa pela equipe do Catanduva. O Sertãozinho foi derrotado no último minuto pela boa equipe do São Bernardo. O Red Bull Brasil 2 venceu o Grêmio Prudente, por enquanto aqui no estádio Bento de Abreu, 0-0. E a gente vai vendo, Vinícius, nesse Paulista 3, algo totalmente diferente do que aconteceu no Paulista 2, né? Sim. Pois no Paulista 2, as equipes que jogaram a primeira partida dentro de casa conseguiram vencer, manter ali a predominância, e isso ajudou na segunda partida. Por enquanto, dois visitantes já venceram o Catanduva e o São Bernardo, e aqui, foi o que eu disse, não fosse Felipe Garça, Votoporanguense já estava com o placar aberto aí com no mínimo 1-0. É isso aí, mandaram um abraço especial também para o Nivaldo dos Santos. Nivaldo dos Santos, que é tio do Alex dos Santos, da nossa técnica, que está mandando pro ar esta transmissão que você está vendo aí de camarote nas imagens do grande Nicolas. Comentários do nosso Guilherme Zafra, eu, Vinícius Rodrigues, e hoje quem tá na boa, quem tá tranquilo e calmo é o Luiz Carlos Júnior, o nosso grande LC, que hoje ele pegou uma falta. Folgas remuneradas, sim, né? Como ele mesmo gosta de dizer, grande Luiz Júnior, que hoje estou substituindo aqui, tentando substituir a altura, o nosso grande nação clubista. Um forte abraço para ele, que deve estar acompanhando lá de São Paulo hoje essa partida entre Marília e a equipe do Votoporanguense. As equipes já vão retornando, você vê o goleiro Felipe Garça já voltando a campo. Acredito que o Rogério Correia tenha menos trabalho ali no banco, nos vestiários do que o técnico Kleber Gaúcho, né? A equipe
O ataque do Marília não funcionou muito bem nessa primeira etapa. Como a gente já destacou, trouxe jogadores, né, de frente nessa pequena janela de uma semana que poderiam trazer novos jogadores. Tem a opção já hoje, o Matheus Dantas, bom zagueiro que está jogando, mas tem mais três jogadores ali que compõem o banco de reserva, o Meia Nadson, o Jonathan Cardoso e também o Zé Andrade, jogadores que chegaram nessa semana. Já a equipe do treinador Rogério Corrêa, a equipe do Votuporanguense, não fez contratações. Não contratou ninguém, né, Zafra? Se justifica, né, Vinícius? Fez uma boa campanha, uma grande campanha, apenas uma derrota, como você bem destacou, foi derrotado só na primeira rodada. Não sabe o que é perder há muito tempo. E tem muitos jogadores também de qualidade, coisa que a equipe do Marília precisou se reforçar. Mas tem jogadores de qualidade também. Eu acho que o futebol do Marília não tem se encontrado nessa primeira fase. Destaque, o Wendel Júnior, excelente jogador, camisa número 10 da equipe do Votuporanguense, em poucos passes nesse primeiro tempo, quase colocando os jogadores em ótima posição de gol. E é bom a equipe do treinador Kleber Gaúcho ficar ligado, reforçar a marcação nesse bom jogador do Votuporanguense. É isso aí, o pessoal tá comentando aqui no chat o grande movimento Rosa Branca. Sempre. Esse que tá em todas, hein? Tá em todas. É isso aí, o movimento Rosa Branca. Grande abraço pra você. Tá aqui o Anderson Nonato. Como destacou já o Guilherme, o São Bento, melhor de Sorocaba, também tá comentando aqui. O Lucas Santana, sou torcedor do CAT, do Clube Atlético Taquaritinga. Está na busca lá também, para quem sabe conquistar o acesso pro ano que vem, para a 3, o grande time do Taquaritinga, que tem muita tradição. Tá o torcedor também da Francana, veio aqui e deu um bizu na nossa transmissão. É uma 2, a 3, a 4, com muitas equipes tradicionais aqui no futebol paulista. É, torcedor Taquaritinga que foi eliminado, né? Não conseguiu acesso para a da equipe do Catanduva, que é uma equipe que vem fazendo um bom Paulista 3, conseguiu uma vitória importante hoje. São duas equipes, né, Vinícius, que conseguem o acesso, então temos 8 classificados, 2 sobem, 2 caem e o campeonato vai se afunilando. Ou seja, não há tempo para errar. Equipe do Marília perdeu oportunidades, equipe do Cave perdeu oportunidades que podem fazer falta. Tem que ficar ligado os jogadores, tanto de Marília quanto do Votuporanguense, na segunda etapa, para tentar empurrar a bola para o gol e sair daqui do Abreuzão com um resultado positivo para jogar a segunda partida lá no Plínio Marinho. E vem aí a alteração do Marília, o Cave já em campo, o Marília também. Vem aí o 17, o Zé Andrade, ele que também foi contratado nesta semana, já chegou e vai estrear aí o número 17, o Zé Andrade. Daqui a pouquinho o Guilherme passa limpo para você, você vendo aí a alteração. Saiu camisa 11, o João Marcos. Novidade, né, na equipe do Marília, ele que foi anunciado, me falha a memória, na quarta-feira, foi o último reforço anunciado pela equipe do Marília, estava no Caxias. Jogador, então, o Zé Andrade, entrando, atacante de beirada também, para substituir o camisa número 11, o João Marcos. É isso aí, a bola vai voltar a rolar. Tá aí com a sua fé no centro do gramado, no círculo central, Rafael Macena, que vai dar a saída, já se esparramando, se ajeitando no seu campo, o Votuporanguense. Tá aí o camisa 9, o Gabriel Barcos, que fez um bom primeiro tempo, e a bola vai voltar a rolar. Tudo pronto, apita Hermínio Henrique, a bola volta a rolar no Paulistão A3 Sicredi 2024. Vamos juntos para mais 45 minutos de, quem sabe, muita emoção no jogo, como foi no primeiro tempo. Tocou de cabeça o Matheus Miller, tocou de cabeça o Zé Andrade. Nando, Gabriel Barcos, faz o lançamento com Adriano Luiz, de primeira, o André Dantas, faz a proteção o Rafael Macena, e aí o camisa 9 esperou o contato, e o contato veio do Amorim, e recebe cartão amarelo. O Amorim, olha só, ele deu quase um ipom para cima do Rafael Macena, e tomou o cartão amarelo aí com 40 segundos de jogo. É, o árbitro Hermínio Henrique vai seguindo ali
o padrão, né? Ele amarelou o Luizão por uma entrada um pouco mais forte na segunda etapa, e agora nessa disputa o Macena ia levando vantagem, acabou cometendo falta o Amorim, cartão amarelo com um minuto dessa segunda etapa. E o Marília já vai dar o primeiro ataque na bola parada com o Matheus Miller. A falta é de muito longe, mas vai tentar aquele tradicional arco, quem sabe lá na marca do pênalti. Matheus Miller, posicionado, cruzamento foi um pouco fechado. Tocou de cabeça, quem? Ele, o Amorim. Tocou de cabeça, a bola saiu, tem lateral. E começa o segundo tempo, e começa também a batucada. E aí a batucada para dar aquela animada no jogo. Vai para a cobrança o Luizão. E tome lançamento no lateral. A bola fica na grande área com o Rafael Macena. A bola com o Franklin. Tentou o chute. O Zé Andrade não pegou legal na bola. A bola volta com ele. Esse aí é o Romário. E o Marília já começa naquela tal blitz que vai tentar no segundo tempo também. Com o João Lucas. Esse aí é o Matheus Miller. Faz a movimentação o Zé. Bola pra ele. Muito forte o passe para o Zé Andrade, que entrou com a 17. Ele que veio do Caxias, o Zé Andrade. Já teve a primeira oportunidade, não conseguiu fazer a finalização, tiro de meta para a equipe do Votuporanguense. Busca o jogo Kaique e tome lançamento mais uma vez. Sai na caça o Matheus Miller, tenta o lençol e consegue ali uma jogada boa para cima do Nando. E busca o jogo Zé Andrade. Olha só que bela movimentação. Anderson Brito, que recomeça com o Luiz Henrique. Luizão, força o passe com o Anderson. Com a 25, ele vai tentando ali a trama pelo lado direito. Toca de chapa o Amorim. Volta a bola com o capitão Romário. Abre com o Matheus Miller. Olha só o esquema tático aí do Cave, que faz uma linha com 1, 2, 3, 4, 5 à frente do João Paulo. E outra linha com 1, 2, 3, 4, que é essa linha aí do Adriano Luiz e do Wendel Júnior. E quem ganha a bola é o Frank, que vai carregando, coloca velocidade, tenta passar pela marcação do Luizão e do Romário. Não consegue e vai carregando camisa 8. Desafoga com o Matheus Miller. João Lucas, marcado pelo Vinícius. Zé Andrade domina, bem demais o Wendel Júnior, coloca velocidade, coloca na frente, vem o Cave, tem o Gabriel, tem o Kaique, ele prefere a bola com o Adriano Luiz. Tinha uma opção boa do Kaique, ele prefere com o Adriano, balança o corpo, bem demais o Luizão, lindo time, boa roubada. E aí ele tá praticamente só. Somente o Franklin à frente. Ganha a lateral mais uma vez o Mack. Vai pra cobrança mais uma vez o Luizão. E o torcedor tá comentando, hein? Tá aqui o Luiz Fernando, ele tá falando aqui, ó. Manda um abraço pra mim. Sou de Votuporanga. Por que não? Meu nome é Luiz Fernando. Tá aí o abraço, Luiz Fernando, que tá ligadaço neste sábado de camarote, tranquilo e calmo aqui na área VIP do futebol paulista. A bola volta com o Zé Andrade. Tá bem marcado. Marília que começa o segundo tempo no ataque. Boa arrancada do Zé. E aí o Nando. Camisa 7, que é um ponta. Porém, sempre quando joga com o Rogério Corrêa, ele faz essa dobradinha com o Vinícius Baraccioli. E tome lançamento com o Franklin. Deu certo, evita a saída. Na grande área o Rafael Macena. Bola com o Anderson. E aí ele deu um tapa na bola. A bola saiu, ganhou força. Tem tiro de meta, Guilherme. Nessa início, segunda etapa, a equipe do Votuporanguense dando a bola para o Marília. Esperando ali no setor defensivo, com uma linha de 4 jogadores, uma linha de 5, somente o Gabriel Barcos à frente. E a equipe do Marília rodando a bola, tentando chegar à meta da equipe do CAF. Como você bem destacou, são duas equipes que são as melhores defesas do campeonato. Então é difícil para a equipe do Marília também levar o perigo à meta do goleiro João Paulo.
mas tem que ficar esperto também, porque a equipe do Votuporanguense pode puxar o contra-ataque, tem jogadores ali que podem levar perigo à meta do goleiro Felipe Garça. E tá tudo em aberto. Tentou arrancar daí o Wendel Júnior, fez o simples lá o Luiz Henrique, colocando para lateral. O Marília que colocou o Zé Andrade em campo, além dele, o pessoal do banco do Marília fazendo o trabalho de aquecimento agora atrás do gol do Felipe Garça. Daqui a pouquinho eu passo o banco do MAC e também o banco do Cave para todo mundo ficar muito mais feliz aqui na nossa transmissão. A bola viaja, toca de cabeça o Matheus Milheira, a bola volta com o Nando. Vinícius Baraccioli, ele tenta o lançamento, a bola bate no Zé Andrade, volta na dividida com o Romário. A bola sobra com o Matheus Milheira. E tome lançamento mais uma vez com o Rafael Macena. Um lançamento assim que não foi legal. O banco do técnico Kleber Gaúcho, que tem o goleiro David Becker, Lucas Strauber, Gabriel Rapchan, o 7 Aslen, a novidade com a 16, a nova contratação, o Nadson, Lucas Santos, o Alisson Bahia, o Rooster, o William Mineiro, Jonathan Cardoso e Júnior Santos. É o banco do MAC. Daqui a pouquinho eu passo o banco do Cave. E vem o Franklin, já na grande área, espera o Anderson, tenta o chute pro gol, ele tentou. Mas não pegou legal na bola, você revendo aí a jogada do Franklin e o chute do Anderson Brito, que não deixou o torcedor maquiano muito mais feliz. Eu vou aproveitar para mandar abraço para o torcedor da nossa arquibancada virtual, né? Cleiton Reina acompanhando, Gabriel Reis, de Cacilândia torcendo aqui para o Cave, Luan Mendes também torcendo aqui, Matheus Serantoni, forte abraço para você acompanhando, Márcio também, perguntando o que é um jogador de beirada. É o antigo ponta, né? Hoje a gente fala jogador ponta, de beirada, jogador atacante lateral. José Armando também acompanhando, Marcos Vinícius Oliveira. Nossa arquibancada virtual tá animada aqui, viu, Vinícius? Ou o jogador de beirada, Guilherme, é aquele jogador que fica na beira do gramado também, né? É, no caso, os reservas. Esse é o nosso Guilherme Zafra, o nosso comentarista aqui analisando com toda a equipe da FPF. Tentou uma arrancada aí a equipe do Cave com o Frank. Bom lateral, camisa 6. Tem tiro de meta o Felipe. O banco do Rogério Correia, que está atrás do gol do João Paulo. E aí o banco do Votuporanguense está legal ali fazendo aquecimento, porque está ao lado da torcida do Cave, que está uma batucada só. É, por enquanto são jogadores de beirada, né? De beirada de campo ali que estão aquecendo. Sim. Ô Vinícius, sim. E o futebol paulista respira, né? Muito legal, muito bacana você vir ao Estádio Bento de Abreu com torcida tanto da equipe do Marília quanto equipe do Votuporanguense, trazendo torcedores ao gramado para acompanhar. Agora é mata-mata, cada jogo é uma final e cada jogo tem a sua importância. Então parabenizar aí tanto o pessoal de Marília quanto de Votuporanga também, que se deslocou, né, para vir assistir por enquanto 0-0 Marília e Votuporanguense. O jogo continua parado. Tá lá o jogador do Marília, tá sentindo ali a perna direita. O banco do Cave, que tem o Barbato, o goleiro com a 12, ex-Marília. O Tyson, Caio, Kaliman, Reinaldo, o Isaac, o Igor Pimenta, o Badi, Israel, Jean, Fábio, Lucas e o Anderson Tanque. É o banco aí do Rogério Correia, que tá todo mundo lá fazendo trabalho de aquecimento com o seu preparador físico. E a bola volta a rolar com o capitão Romário. E tome lançamento. Marília lançando muito no segundo tempo. Vai tentando na velocidade do Rafael Macena. A briga é difícil, viu? Porque tá bem no jogo, tá confiante. Você viu aí a proteção do Amorim. E tem tiro de meta o João Paulo. Olha só a proteção do Amorim. E agora você vê o banco do Cave, que quando ataca o MAC, todo mundo para de aquecer. Quando o Cave tá a bola, tá com a bola, todo mundo aquece. É o time também do banco do Votuporanguense. Esse aí é o Vinícius. Nando. Não foi legal o passe do Nando. Faz a proteção, Rafael Macena foi agarrado, sofre a falta.
Fez a falta o Nando. Em cima do Rafael Macena. E o Marília tem mais uma vez a posse de bola. Vinícius, vamos chegando a 11 minutos de partida. A equipe do Marília tem dificuldade de trocar passe. Existe muito espaço quando um jogador domina a bola, o outro para encostar, receber, acaba ficando muito solitário. Diferente da equipe do Cavi, que é uma equipe que espera mais essa aproximação. Mas, por enquanto, nesses 11 primeiros minutos, a equipe do Cavi abdicou ali de chegar ao ataque, de ter mais posse de bola. Está cozinhando o frango ali o técnico Rogério Correa. É uma mini reunião ali entre o Rogério Correa e, me parece, o seu auxiliar. Cobra a falta o Romário e deu certo a bola com o Zé Andrade. Na linha de fundo, no mano a mano com o Vinícius Balaccioli. Bola com o Romário mais uma vez, ajeita com carinho na linha de fundo, no cruzamento, não pega legal na bola. Chega rasgando por lá o Vinícius. Olha só a briga, a disposição, a garra do Wendel Júnior. Boa jogada, vai carregando, tem o Kaique pelo meio. Ele prefere a bola com o Gabriel Marcos, que sai muito da grande área. Olha só o cruzamento, fechado! Votuporanguense, Kaique, camisa 8, tá bem no jogo Wendel Júnior, sai muito da grande área, olha só o cruzamento do Gabriel, deu um tapa na bola o Kaique, pra correr pro abraço, tava tentando o Marília, tava tentando o Mac, quem responde à altura, com um grande estilo, Kaique, rapidíssimo, deu um tapa na bola, deslocando o Felipe Garça. 0 para o Marília, 1 para o Votuporanguense, numa grande jogada do Gabriel. Bem demais, Kaique, para deixar o torcedor do Cavi mais muito mais feliz no campeonato. Equipe, vai você, Vinícius. Olha só, o João Lucas caiu, não tá valendo nada, porque o assistente levantou a bandeira, impedimento marcado, você revendo aí. Olha só o tapa do Rafael Macena, na visão do assistente, estava à frente. E o gol do Cavi, Guilherme. O Cavi fica pouco com a bola, mas quando fica, tem ela em sua posse, sabe o que fazer, né? Mais uma vez, grande jogada iniciada pelo camisa número 10, o Wendel Júnior, abriu aqui para o Gabriel Barcos, e o Kaique dessa vez não titubeou para empurrar para o gol, né? Foi persistente, a equipe do Marília, a defesa bateu cabeça, ficou pedindo impedimento, o Kaique foi esperto, se esticou ali para conseguir fazer o desvio e empurrar a bola para a meta do goleiro Felipe Garza. Resultado importante para a equipe do Cavi, que perdeu 3 grandes oportunidades na primeira etapa. Nessa segunda etapa, a primeira chegada já consegue abrir o placar com o grande jogador, o número 8, Kaique. E eu olhando aqui o gol novamente do Votuporanguense, ou Guilherme, você fazendo aquela analogia do ataque do Cavi, quem armou, quem começou a jogada foi o Wendel Júnior, que é atacante, quem cruzou foi o Gabriel Barcos, que é centroavante, e quem fez o gol como um centroavante foi um segundo volante ali, um meia, o Kaique. Então, resumindo tudo isso, fez uma bagunça danada no sistema defensivo do Marília. É, e ele é um jogador que a característica dele é ser um volante chegada na área. Já teve uma grande chance e dessa vez conseguiu abrir o placar. Olha o cruzamento para a área. Toca de cabeça o Matheus Miller. E é hora e vez do som do torcedor do Cavi, que vai aumentando o volume aqui no Bento de Abreu. Já o som do torcedor do Marília diminui, e diminui muito. Marília que vive os dramas dos últimos anos no Paulistão A3. Vinícius, como o torcedor mariliense maquiano sabe, o Cavi é uma pedra no sapato da equipe do Marília, né? Como você bem destacou no início da nossa transmissão, eliminou o Marília aqui nas quartas de final, em 2022, se não me falha a memória, vitória por
2-0, e a equipe do Marília, que sempre quando enfrenta a equipe do Votuporanguense tem dificuldades, viu? Só ganhou uma partida até então na história entre Marília e Votuporanguense. Em jogo ainda. Vai pra cobrança o Luizão. 61. A bola viaja. Sobe o Rafael Macena. A bola sobra com o João Lucas. Chega travando o Vinícius. E tem escanteio Marília. Olha só o lançamento. Marília que sempre tenta no lançamento. E aí deu certo. Até chegar no Vinícius Baracioli, que salvou lá na grande área. Vai pra cobrança o João Lucas. Quem sabe na bola parada. Torcedor Maquena acredita ainda. Tem jogo. Vai para a cobrança João Lucas. Sobe de cabeça o Vinícius. A bola volta com o Romário. Que volta com o Felipe. Sai na caça aí na tela para você o Kaique. E tome lançamento mais uma vez. De primeiro o Matheus Miller. Fez o corta-luz o Zé Andrade. A bola fica com o João Lucas, que faz o passe por elevação. E aí a bola bateu na defesa do Cavi. Você revendo aí, tem escanteio para o Marília. Fez a proteção o Amorim. E aí teve um toque ali do Zé Andrade. Mas na visão do Hermínio Henrique, tudo normal. Segue o jogo na visão dele. E aí tem escanteio mais uma vez. Olha só, atrás do gol do João Paulo. Tá lá o torcedor do Cavi. Olha só o banco que para de fazer o aquecimento para ver aí a bola parada do João Lucas. Vai para a cobrança. Quem sabe agora. A bola viaja. Bola no segundo pau com o Franklin. Toca de cabeça. Romário com muita qualidade. Ajeita com carinho. Cruzamento para área. Cai para fazer a defesa do João Paulo. Agora o Marília jogou com inteligência. Desacelerou com muita qualidade no cruzamento. Olha só o tapa aí do João Paulo. Vai mais uma vez o João Lucas. Cruzamento. Toca de cabeça ele. Sempre ele, o Vinícius. Que é um lateral polivalente, hein? Cruzamento para a área. Rafael Macena. Para fora. Perde o gol, Luiz Henrique. Olha só aí, mais uma vez o cruzamento do Franklin, raspou de cabeça o Rafael Macena. O torcedor do MAC tá pensando assim, eu não sei se tá pensando, Guilherme, poderia ter trocado ali, quem raspar de cabeça o Luiz Henrique, quem poderia ali dar de chapa o Rafael Macena. É, Vinícius, a equipe do Marília cria, né? E quando chega ali a meta do goleiro João Paulo, não consegue finalizar o gol. Esse é um retrato da equipe do Marília Atlético Clube durante toda a primeira fase da competição. Primeira grande defesa do goleiro João Paulo foi agora há pouco no escanteio, cabeceado pelo jogador da equipe do Marília, que ele teve que fazer a defesa ali jogando para o escanteio. É muito pouco para uma equipe que está jogando em casa e muito, óbvio, devido à dificuldade e ao bom time que é o time do Votuporanguense, né? Primeiro colocado, foi o líder da competição, vem fazendo aqui um jogo difícil para o Marília no estádio Bento de Abreu. Vai para a cobrança do tiro de meta o João Paulo. Daqui a pouquinho o Guilherme Zafra fala com o chat e o pessoal continua comentando lá, hein? E sai jogando errado o Cavi. Tenta o domínio e não consegue o Rafael Macena. A bola saiu até lateral. Vai para a cobrança e agora começa a pressa pelo lado do Marília. É claro que tem um jogo da volta ainda, mas será na casa do Cavi. E vem aí uma, duas, três alterações pelo lado do Votuporanguense. Daqui a pouquinho. Esse aí é o Zé Andrade na linha de fundo. Saiu com bola e tudo, tem tiro de meta mais uma vez. Agora papel e caneta na mão, hein, Guilherme? Haja caneta, né, Vinícius? Saindo camisa número 9, o Gabriel Barcos, para a entrada do número 17, o Igor Pimenta. Gabriel Barcos deixando o campo. Saindo o 7, o Nando, para a entrada do 19, o Israel.
E a última alteração, sai o camisa número 5, Edson, entra o 23, Lucas. Então, Lucas, Israel e Igor Pimenta em campo deixaram Nando, Edson e o Gabriel Barros. É, sangue novo aí no Cave. Teve uma leitura interessante, o Rogério Correia, ele tirou o camisa 5, Edson, que já tinha cartão amarelo, e coloca o 23, o Lucas. Você conferiu aí na voz do Guilherme Zafra as alterações do Rogério Correia. A bola sobra com o Adriano Luiz, tem espaço, vai carregando. Passa lá o Vinícius, desacelera, recomeça a primeira dele no jogo, Lucas. Esse aí é o Amorim. E o tempo vai passando. Torcedor maquiano vai coçando a cabeça. Que nos últimos 4 anos, o MAC sempre conseguindo a classificação e caindo na segunda fase. Olha só o chute de muito longe do Israel. Já cobrou o tiro de meta o Felipe. E o técnico Rogério Correia traz mais jogadores novos de meio campo, né? Tenta dar maior... Tentar dominar um pouco mais o meio de campo aqui no estádio Bento de Abreu. Fez alterações, tirou os jogadores amarelados também, porque tende a vir uma pressão maior pela equipe do Marília, e o técnico já preparando ali jogadores novos, jogadores que podem puxar o contra-ataque para a equipe do Cátia. Busca o jogo Rafael Macena. Boa bola com o Matheus Miller. Ótimo cruzamento. Salva de cabeça lá o Amorim. João Lucas deu um tapa na bola, o João Paulo. E olha só como salvou o Amorim, porque tava em cheio lá o Anderson Brito para testar de cabeça. Salvou mais uma vez o Amorim. Depois deu um tapa na bola, o João Paulo. E o Marília vai sempre na cobrança do escanteio com o João Lucas. 67. Vai para a cobrança o camisa 10, cruzamento venenoso, tocou de cabeça o Luiz Henrique. E aí na visão do Hermínio Henrique, a bola bateu lá na marcação do Wendel Júnior. E tem escanteio novamente. E o Marília vai tentando aumentar o volume. Pede calma lá o João Lucas, no primeiro pau tá lá o Zé Andrade. Pede a bola lá o Luiz Henrique, preocupado o João Paulo. Cruzamento fechado, pega o João Paulo. Se lamenta o Luizão, olha só, ótimo cruzamento do João Lucas. Bela cabeçada do Luizão e frio demais no centro do gol para fazer a defesa do João Paulo. Conseguiu colocar força suficiente na bola ali o Luizão, né? Ele que é um lateral alto pro padrão brasileiro, né? 1,89, se não me falha a memória, tem 2 gols na competição e um deles justamente de escanteio, né? A equipe do Marília tenta chegar, tenta trazer uma pressão para a equipe do Cabo, mas não muito organizada, vamos dizer dessa forma. Tem que botar um pouco mais a bola no chão e tentar utilizar mais os jogadores de meio campo. E vem o Kaique, fez o passe com o Adriano Luiz, o passe muito forte, reclamou lá o camisa 11 e já cobrou o tiro de meta. Vinícius, pegar aqui, mandar um abraço pro Dino e para o Indião de Votuporanga. O Kiko tá mandando a mensagem aqui pedindo esse abraço. Olha a boa jogada do Zé Andrade, bola com Anderson Brito! Camisa 25, numa jogadaça do Zé Andrade, deu certo, deu sorte, mas com muita qualidade, num chutaço na gaveta do João Paulo, para fazer o gol de empate, para voltar a esperança para o torcedor maquiano, que estava fiel, que estava acreditando ainda no jogo. Chamou a responsabilidade o Anderson Brito e mandou na gaveta do João Paulo. 1 para o Marília, 1 para o Votuporanguense, para deixar o torcedor maquiano com esperança. Com esperança e feliz também no jogo, Guilherme. O Marília chega ao empate
chegando aí ao nono empate da competição. Um golaço do Anderson Brito, né? Marília, Anderson Brito colocou um chute ali indefensável para o goleiro João Paulo. Jogada do Zé Andrade, novidade na equipe do Marília. Anderson Brito brigou, insistiu e finalizou. Dessa vez teve sorte, contou ali com toda a categoria para bater no fundo do gol do goleiro João Paulo. A equipe do Cavinis recuou cedo na partida, né? Vai ganhando de 1-0, um resultado, ia ganhando de 1-0, era um resultado importante fora de casa, mas recuou cedo demais, deu a bola para o Marília. A equipe do Marília dessa vez conseguiu chegar ao gol de empate. E numa paulada do Anderson Brito, num chutaço na gaveta do João Paulo, que voou, não achou absolutamente nada. Empata o mata-mata e tem muito jogo ainda pela frente. É só o primeiro tempo e tá acontecendo tudo isso aí. E os amarelos vão saindo aqui no estádio Bento de Abreu, né? Foi amarelado o João Lucas por uma forte um pouco mais forte e agora amarelo também pro Romário, camisa número 8, amarelado, jogador do Marília. Os dois amarelos merecidos, viu? Entradas muito fortes. Vai seguindo muito bem, por enquanto, a arbitragem do Hermínio Henrique, pelo menos no critério de cartões amarelos. Vai para a cobrança o lateral, Frank. É o segundo tempo para você, curtindo aqui no Futebol Paulista. E se você ainda não se inscreveu no canal da FPF no YouTube, que é o Futebol Paulista, para você acompanhar aí a reta final do Paulistão A3 Sicredi. Mandar um abraço aqui pros torcedores acompanhando. Pode falar aí, pro Gil Menin. Eu não aguento mais ouvir a minha voz. Mandar um abraço pro Paulo César Leonardo, que está acompanhando a torcida, na torcida pelo CAVE. O Vitor Camini também aqui acompanhando. O Edson Barbosa. Forte abraço para nossa arquibancada virtual. A bola saiu de lateral. Vai tentar ficar com a bola no ataque o Cavi. Vem aí mais uma alteração. A quarta do Rogério Correia. E vai saindo o Kaique. Vem aí o número 18, o Badi. Experiente, camisa 18. Vem aí mais uma alteração. Tem aquele outro ditado também do futebol, Guilherme. Time que está ganhando não se mexe. Mexeu 4 vezes aí agora o Rogério Correia. Tomou o gol, mas enfim. O Rogério Correia conhece muito mais o Cavi do que eu. É, e vai colocar um jogador que pode fazer... Vai você, Vinícius. Olha só na grande área, daqui a pouquinho o Guilherme fala e tome contra-ataque. Bola com o Rafael Macena, bem demais o Guilherme. Fazendo passe com o Frank. Dá um tapa na bola o Romário. Chega o João Lucas, evita a saída. Chega o Rafael Macena, aos trancos e barrancos o Marília vai tentando. Agora o passe não foi legal, volta a bola o Adriano. Chega também o Zé Andrade. Bem demais o Matheus Miller. Recupera, faz a proteção, vai carregando. Marcado por 2. Foi derrubado, falta nele. E aí o Marília dá uma melhorada depois do gol também. Olha só a jogada do Matheus Miller. Ele faz a proteção. Tomou um rapa do Adriano Luiz. Tem bola parada. Vai chegando por ali também o João Lucas. Aí o técnico Rogério Correia vai e coloca um jogador que pode fazer a diferença, né? Jogador de 34 anos, o Badi, com experiência em Paulista 2, Paulista 3. É um jogador que pode fazer a diferença para o time do Votuporanguense. Tirou o Kaique, eu não tiraria. Para mim, o melhor jogador em campo, junto com o Wendel Júnior, da equipe do Votuporanguense. E o torcedor maquiano vai subindo o volume. Vai sentindo que está ficando melhor no jogo. É um jogo equilibrado demais. O Marília vai tentando fazer o fator casa, porque depois será lá na Arena Plínio Marim. Vai para a cobrança o Matheus Miller. Cruzamento para área! Camisa 2! Subiu demais!
subiu demais pra vibrar o Bento de Abreu num cruzamento fantástico do Matheus Miller. Subiu demais o Luizão, usou a sua estatura, usou a sua força, a sua inteligência pra mandar a bola pro fundo da meta do João Paulo. Vira, vira no Bento de Abreu. Bem demais o Luizão no toque de cabeça para explodir o Bento de Abreu. Bem demais, hein, Matheus Miller no cruzamento. Bem demais o Luizão. 2 para o Marília. 1 para o Votuporanguense. Agora sim, para deixar o torcedor maquiano malucaço e muito mais feliz no campeonato, Guilherme. E o Luizão não sabia se ele comemorava ou se ele pedia atendimento. Chegou ali a fazer a tradicional comemoração dele engateando ali, mas não vai dar para ele, que vai ser substituído. Chega ao segundo gol dele na competição, o bom lateral, ele que tem 1,89 de altura, sempre chega ali. E a equipe do Votuporanguense, nesse segundo tempo, abdicou da partida, né? O técnico Rogério Correia fez as alterações que não deram certo, abriu o placar e depois recuou demais. A equipe do Marília, de uma forma não tão organizada, vem chegando da maneira que pode, mas chegou com perigo. Teve uma chance, um golaço do Anderson Brito e agora, numa falta, numa grande roubada de bola do Matheus Miller, fez o cruzamento, encontrou o Luizão livre que subiu para cabecear, vira a equipe do Marília, consegue reverter aqui um resultado que vinha sendo muito ruim aqui no Abreuzão para a equipe Aviceleste. Agora o som sobe do torcedor do Marília, malucaço com o segundo gol e não deu para o Luizão. E o Cavi não pode. Alterações agora. E eu não anotei, Vinícius, mas o Cavi não pode abaixar a cabeça também, né? Não pode deixar tudo lá para Arena Plínio Marim. Tem que sair um pouco mais pro jogo. Ficou muito recuado depois que fez o primeiro gol. E aí vai passando aqui na lateral o Luizão, muito aplaudido pelo torcedor do Marília. Só confirmando, saiu o camisa 9, o Rafael Macena. Entrou o 19, o Alisson Bahia. E saiu o Luizão com a 2, entrou o 27, o Júnior Santos. Que já ganhou um amarelo aí de presente. Ele acabou de entrar no lugar do Luizão. O Júnior Santos amarelado. E cartão amarelo para o Júnior Santos, que acabou de entrar. Entrou e recebeu o cartão amarelo. E daqui a pouquinho o Guilherme fala com o chat que tá, hein? O chat tá bombando com grande audiência aqui no Futebol Paulista. Você curtindo aí o mata-mata, as quartas de final. E vem o Cavi, tem jogo ainda. Bola com o Frank no cruzamento, saiu e tem escanteio. O Cavi tá no jogo ainda. Olha só a ultrapassagem, tentou o cruzamento, pedia a bola lá na grande área, o Israel. E tem escanteio, vai pra cobrança. Tá na área o Igor Pimenta. Tá na área também o Anderson Trank. Cruzamento, gritou eu, pra ficar com a bola o Felipe Garça. Vira o jogo, Marília, num jogo dramático. É o mata-mata que já mostrou na 2 que o quinto, sexto, sétimo e oitavo chegaram até a semi do campeonato. Agora tá rolando o mata-mata da 3. E você curtindo aqui no Futebol Paulista, o jogo da volta será lá em Votuporanga, na Arena Plínio Marim. E vem o Cavi com o Wendel Júnior, chega rasgando o Felipe. Coloca para lateral e agora tem pressa. Tinha desacelerado do jogo o Cavi, agora acelera com o Vinícius Baraccioli. Vai para a cobrança do lateral. Pede a bola lá o Igor Pimenta, ele que entrou tem muita estatura. 35 minutos, cruzamento para a área, tocou de cabeça, fica com o Felipe. E o chat aí, Guilherme? Ah, o chat, o torcedor do Votuporanguense aqui um pouco frustrado, né, com essa virada. O torcedor do Marília empolgado, mandar um abraço para o Paulo Possetti acompanhando, Guilherme Fausto Ferro acompanhando também a partida, William Prudentino, o Edson Barbosa também aqui, Dermiel Silva, João
Pedro Santos, pessoal acompanhando aqui, Luiz Gustavo também, forte abraço para você, o Lester também aqui, enfim, um grande abraço para o torcedor acompanhando mais de 7.200 aparelhos ligados no futebol paulista. A bola volta no campo de defesa com o Amorim, agora o Rogério Correia pede para o time ir para o ataque, ali pelo meio pede a bola, recebe, tá cercando ali o Alisson Bahia, abre a bola, vai carregando à frente dele, tem um Franklin, faz a movimentação lá o Anderson Tanque, volta a bola com o Guilherme, que volta a bola com o João Paulo, e vai tentar a equipe do Cavi. Pelo lado com o Guilherme, pede a bola ali pelo meio, o Badi, o Guilherme Zafra, tava bem no jogo o Cavi, e aí fez as três alterações, o Rogério Correia mudou completamente o jogo para o Marília Atlético Clube, 81 minutos, e o jogo até aqui. É, eu acho que a equipe do Cavi tem bons jogadores que estão devendo na segunda etapa, né, o próprio Wendel Júnior, não concordei com a substituição do Kaique, é um jogador diferenciado também, mas como eu disse, até que o Rogério Correia recuou um pouco muito cedo nessa segunda etapa, né? Se bem que é um jogo de 180 minutos, tem o jogo ainda no, na Arena Plínio Marim, mas estava tentando garantir 1-0. A equipe deu a bola para a equipe do Marília, que chegou e conseguiu aí 2 gols. Placar, por enquanto, 2-1. Placar com mais gols, por enquanto, nessas quartas de finais, Vinícius. O jogo está aberto ainda. Tanto o Votuporanguense agora vai querer diminuir, quanto a equipe do Marília também, se tiver oportunidade, vai tentar aumentar o placar. E vai tentando a jogada o Zé Andrade, bem demais o Vinícius Baraccioli. Bom lateral do Cavi, hein? Apesar do resultado até aqui, vai fazendo um bom jogo ao lado do Amorim. E aí tem bola parada pelo lado direito, tem pressa agora o Cavi. E aí o Mac vai mexer mais uma vez. E esse resultado também não é nada de maluquice para a equipe do Votuporanguense, né? Tá tudo em aberto ainda. Então tem mais 90 minutos lá na Arena Plínio Marim para conseguir disputar. A equipe do Marília, pensando pelo lado do torcedor, é uma equipe que empata muito, né? Perdeu apenas 2 jogos. Mas a equipe do Votuporanguense foi a primeira equipe, tem bons jogadores que podem desequilibrar, mas vai saindo com um resultado ruim por enquanto aqui do Abreuzão. E vem aí mais uma alteração no MAC. Vem aí o número 18, o Lucas Santos, para a entrada do Vai saindo 21, o Franklin, para a entrada do 18, o Lucas Santos. Mais uma alteração agora pelo lado do MAC. Mexe mais uma vez o Kleber Gaúcho. E lembrando que 2-1 para o Cavi no jogo da volta da pênalti, né, Guilherme? É, 1-0 também para o Cavi. Vão para os pênaltis na soma ali dos resultados. Técnico Kleber Gaúcho recua a equipe agora, né? Coloca, tira o Franklin, que é um atacante que joga pela lateral, e coloca o camisa número 18, Lucas Santos. Acredito que vai fazer uma linha de 5 ali na defesa, treinador do Marília. Agora o jogo se inverte, né? Quem vai ter a oportunidade de trabalhar a bola é a equipe do Cavi. E aí o lançamento não foi legal, a bola fica com o Felipe Garça. Acelera lá, busca a marcação, fica com a bola o Felipe. E o tempo vai passando, já vamos chegando aí à reta final. Faz o lançamento o Felipe. Raspa de cabeça o Zé Andrade. A bola sobra com o João Lucas. Domina, canhoto, ergue a cabeça, abre com o Júnior Santos, que entrou no lugar do Luizão, que fez o gol, sentiu e saiu. O polivalente Luizão. Olha só o lançamento com o Alisson Bahia, boa tabela com o João Lucas. Chega na dividida, acabou trombando lá o Anderson Brito com o Lucas Santos. Vai carregando aí o Cavi, passa pelo primeiro, passa pelo segundo, vai tentando, tem jogo ainda. 40 minutos, Vinícius, e tome lançamento com o Wendel Júnior na hora do domínio, não dominou legal, a bola saiu, mas ele aplaudiu lá o lançamento do Vinícius, tem tiro de meta o Felipe. Vamos dar um grande abraço pro torcedor aqui, o Éder Fuzetti, forte abraço para você, cada um dá o que tem de melhor, né, Vinícius? A gente fazendo o nosso trabalho aqui, o torcedor não tá feliz, mas forte abraço para você que tá acompanhando aí, o Douglas Eizanini também, o Bruno NP, José Armando também chegando aqui, pessoal conversando bastante aqui na nossa arquibancada virtual.
Faz o lançamento, Felipe. Tentou a jogada lá o Lucas Santos, fez a proteção. Já estamos chegando aí na reta final do jogo, Guilherme. E você pode passar aí a sua rede social pro torcedor amante do futebol paulista, seguir você lá nas redes sociais. Você que tem muito humor lá no seu Insta, e você pode passar agora. É, pro torcedor que quiser acompanhar os cortes das narrações, dos comentários, é o arroba FalaIZafra. Você sabe que a gente tá estourado nas redes sociais aí, né, Vinícius? Postamos um corte lá, estamos chegando a 85 mil visualizações. O torcedor pode acompanhar lá no arroba FalaIZafra. Então pode seguir lá, FalaIZafra. Tá mandando muito bem, obrigado lá na rede social, lá no Insta, tá aí na tela o FalaIZafra. A bola sobra pelo meio com o Frank. A bola sobrou com o Marília, que vai tentando a bola pelo lado direito. Com o Lucas Santos, deslizando bem demais na marcação o Cavi. A bola sobra pelo meio. Já o meu, Guilherme? Ah, eu ia perguntar o seu, Vinícius Narrador. O meu é arroba Vinícius Narrador. Arroba Vinícius Narrador. Sentiu. Estamos lá no tradicional Instagram. Pois é, não, e agora vai ter dor de cabeça aí nesse final de partida o técnico Rogério, porque já fez as 5 alterações e o Anderson Tanque aparentemente sentiu ali a perna, uma puxada no posterior e olhou para o banco, mas não tem mais alterações, vai ter que continuar na partida o camisa número 24 da equipe do Votuporanguense. Vai para a cobrança o Matheus Miller. E daqui a pouquinho mais uma alteração no Marília. Faz a proteção o Alisson Bahia. E tem novo lateral, Mac, que agora vai administrando o resultado. Fez o segundo gol, vai administrando, vai parando o jogo, vai fazendo alterações o Kleber Gaúcho. Cai lá no círculo central, você vê lá no canto caído o jogador do Mac. E vem para a cobrança do lateral, Matheus Miller. Vai para a próxima alteração ali a equipe do Marília. Marília fez o 2-1 e também sentou no placar, né? Acredito que vá para Votuporanga tentando ali jogar pelo empate. Perigoso, viu? Se eu fosse o técnico Kleber Gaúcho, eu tentaria atacar. Mas aí também você pensa, né? A equipe do Votuporanguense não é besta. Então também, se expor muito, pode dar um contra-ataque, como foi o primeiro gol da equipe do Votuporanguense. Segundo jogo na Arena Plínio Marim, tem que ser um jogo... O Votuporanguense vai tentar ir para cima, né? Quando vamos ter alterações na equipe do Marília, eu dito que uma só, né? A última, saindo o camisa número 10, o João Lucas, por entrada do camisa número 5, o Gabriel Rapichão. Então, saindo o João Lucas, muito aplaudido, entra o camisa 5, o volante, o Gabriel Rapichão. Vai tentar dar aquela segurada o Kleber Gaúcho no campo de defesa com essa alteração. Agora sim, tudo ok lá, a bola vai voltar a rolar com o Matheus Miller. Toca de cabeça, a bola volta, coloca no gramado, Matheus Miller. Você vê aí o Rogério Correia e tome lançamento. Olha só o tapa do Franklin. A bola sobra, vai carregando. Chega lá o Gabriel Rapichão, chegou atrasado. Fez a falta, acabou de entrar e recebe cartão amarelo. E os jogadores do Marília, todos que vão entrando, vão sendo amarelados, né? Júnior Santos entrou, ficou 30 segundos, recebeu amarelo. E agora a mesma coisa para o camisa número 5, o Gabriel Rapichão, parando o contra-ataque ali da equipe do Cavi. Vai para a cobrança da falta, tem jogo ainda, busca o gol de empate, cruzamento... Saiu Felipe para ficar com ela. O cruzamento foi muito fechado. E aí ficou fácil, fácil para o Felipe fazer a defesa. Vamos até 49. 4 minutos de acréscimo. Aproveitar para mandar os últimos abraços aqui, né? O Juninho Gomes dando parabéns pela transmissão. O Gabriel Godinho acompanhando também. Dumas Eletros aqui também. O grande Lusitano Sofredor ainda acompanhando a transmissão. Alessandro Marcolino, forte abraço. William Prudentino aqui também acompanhando. Torcedor vai se ligando aqui nesse finalzinho de partida. 2-1, 4 minutos de acréscimo.
Vai tentando mais uma vez o Cavi. Tentou o domínio, Vinícius. Valente, o Vinícius fez o passe com o Pimenta. Boa bola com o Wendel Júnior. Domina. Tome cruzamento para a área. Raspa de cabeça o Júnior Santos. E tem escanteio para o Votuporanguense. Olha só você revendo aí. Tocou de cabeça o Júnior Santos. E tem escanteio. Quem sabe agora o gol de empate. O Cavi tenta. Vai para a área o Guilherme. Tá na área também o Amorim. Acredita o torcedor do Cavi. Fica preocupado o Felipe. Cruzamento. Sobe de cabeça o centroavante, o Rafael Macena. Vai tentando arrancar do Lucas Santos. Tá só. Deu uma meia lua. Caiu. Pediu a falta. O Hermínio Henrique disse não. Recupera o Pimenta. Bola com o Frank. Fez um bom passe. Livre. Vai carregando. Chega o Marília na marcação, chega atropelando e é falta para o Cavi. O jogo vai ficando dramático na sua reta final. As duas melhores defesas do campeonato trabalhando muito. Vai conhecendo aí a sua segunda derrota no campeonato, a primeira fora de casa. Mas tem jogo ainda. Vai tentar aí na bola parada. Torcedor acredito, torcedor fiel do Cavi. Que terá o jogo da volta lá na Arena Prilio Marim. Vai pra cobrança. O Wendel Júnior. A bola viaja. Gritou eu! Pra ficar com a bola o Felipe Garça. Bom goleiro, né? Da equipe do Marília, o Felipe Garça. Um dos destaques da partida de hoje. Fez três grandes defesas na primeira etapa, não conseguiu ali antecipar o Kaique no gol do Fábio, do Cavi, mas é um goleiro que vem trazendo tranquilidade para a defesa do Marília, ele que está no chão aí, o bom Felipe Garza. Tá tudo ok lá com o Felipe? Vinícius, aproveitar para mandar aqueles Sim, últimos claro, abraços. Vamos lá. Lúcia Santos acompanhando lá, vendo de Campinas, um forte abraço para ela, está acompanhando aqui, mandando mensagem também. Pessoal acompanhando esse final de partida. Vai para a cobrança da falta o Felipe. A bola viaja. Vamos até 49. Até 94. Aí na tela para você, 93,5. Vai conquistar uma boa vantagem o Marília para o jogo da volta. É claro, teremos mais 90 minutos lá em Votuporanga. Tá tudo em aberto. É o Paulistão A3 Sicredi 2024 bombando para você aqui no Futebol Paulista. Já olha no relógio o Hermínio Henrique. Vai tentando o Cavi com o Amorim. Pelo meio tem livre. Ele vai carregando. Ficou difícil. Chega lá o Anderson Brito. Volta a bola com o Guilherme. Quando apita Hermínio Henrique. Fim de jogo no Bento de Abreu. De virada, grande vitória do Marília por 2-1 para cima do Votuporanguense. Num jogaço no segundo tempo com 3 gols. Saiu na frente o Cavi com o Kaique. Depois o Luizão fez o segundo gol. E num golaço do Anderson Brito, deram a vantagem para o Marília no jogo da volta. Guilherme Zafra. Torcedora já começa a ver aí os melhores momentos do segundo tempo. Foi o primeiro tempo aqui em Marília. Agora o segundo tempo será lá em Votuporanga. Já mostrou que tem um bom time no campeonato, Cavi. É um time difícil, que teve grandes oportunidades. Se não fosse o Felipe Garça, o resultado seria diferente. É, Vinícius, um jogo equilibrado aqui, né? Como a gente comentou anteriormente, ainda temos mais 90 minutos. Não tem nada resolvido. Uma boa vitória da equipe do Marília, o torcedor vai podendo acompanhar. Equipe do treinador Rogério Correia, acredito que se recuou muito cedo, né? Abriu o placar com o gol do Kaique e acabou recuando. Fez algumas alterações, jogadores que acabaram não ajudando tanto assim a equipe do Votuporanguense. O Marília tentava chegar, não conseguia levar tanto perigo à meta do goleiro João Paulo, mas tinha muita posse de bola. A equipe do Votuporanguense, a esperança era que nos pés do Wendel Júnior, nos pés do Gabriel Barco, surgisse uma nova oportunidade. A equipe do Marília continuou em cima, continuou errando muitos chutes à meta do goleiro João Paulo, mas aí
teve a brilhante jogada do Anderson Brito, ele que é um jogador diferenciado, um grande meio campo da equipe do Marília, ele que abriu o placar para a equipe do Marília, empatando a partida. O torcedor já vai acompanhar o gol do Anderson Brito. O Marília conseguiu o empate e óbvio que sabia que uma vitória aqui no Abreuzão seria muito importante para levar um resultado positivo para a Arena Plínio Marim. E continuou pressionando, muito embalado pela torcida hoje, que veio em bom público, e foi num cruzamento que o João Lucas conseguiu encontrar o Luizão, que subiu lá no 13º andar, o bom lateral da equipe do Marília, e fazer o 2-1. Depois do gol, a equipe do Marília recuou e o Votuporanguense não conseguiu, já não tinha os jogadores de qualidade que acabaram saindo para conseguir pressionar e trazer mais perigo à meta do goleiro Felipe Garça. Esperamos uma grande partida lá em Votuporanga, hein, Vinícius? Hoje aqui podemos ver que não tem nada definido para nessas quartas de final do Paulistão A3. É isso aí. Feliz demais o torcedor baquiano com a vitória. Praticamente aí meio que lavou a alma, voltando a vencer no campeonato depois de 5 jogos sem vencer. A última vitória foi no dia 28 de fevereiro contra a equipe do Desportivo Brasil. Sai feliz, sai sorridente, mas sabe que terá uma parada dificílima lá em Votuporanga contra a equipe do CAVE. Já o torcedor do Votuporanguês sai chateado, triste com o resultado. É claro, pela campanha que fez sendo derrotado no primeiro jogo, mas é claro, confia no Rogério Correia, confia no time, sabe que tem um bom time, sabe que se não fosse o Felipe Garça, o resultado poderia ser diferente. Ou seja, tá tudo em aberto e vamos assistir aqui de camarote a transmissão do pessoal que manda muito bem lá em Votuporanga. É, na próxima semana saberemos quem são os semifinalistas do Paulistão A3 Sicredi, né? Por enquanto, Catanduva, São Bernardo, RB e Marília saíram na frente, todos apenas um gol de diferença ali para a próxima partida. Os torcedores aqui na nossa arquibancada virtual do Votuporanguense com muita esperança ainda, sabe que Sim. É um time de qualidade. E o torcedor do Marília também se empolgou com essa vitória. A equipe do Marília, como você destacou, 5 jogos sem vencer. Aqui o papo em Marília era que o campeonato a partir da primeira fase é outro. E por enquanto, essa vitória de 2-1 demonstra que a equipe do Marília tem muita esperança e pode ir longe nesse campeonato. E também a equipe do CAVE também. Acredito que são dois times que são candidatos ao acesso. É isso aí. Muito bem. Vamos terminando aqui a nossa transmissão. Valeu demais. O chat bombou com grande audiência aqui no Futebol Paulista. Obrigado a todos que curtiram a nossa transmissão aí de camarote, de casa. O Paulistão A3 Sicredi 2024. Bom sábado ainda para vocês. Ótimo domingo. O Marília vai confiante. Já o CAVE vai acreditar aí no bom time, no bom retrospecto no campeonato, a boa campanha que fez, e vai usar a força da Arena Plínio Marim no jogo da volta. Valeu, obrigado a todos e até uma próxima. Paulistão A3 Sicredi 2024, num jogo malucaço entre Marília e Votuporanguense. É claro, esse é o meu jogo.